Somos jovens. E jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do norte e do sul. Somos do nordeste e do centro-oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte. Fala, nação rubro-negra, muito boa tarde a você ligado aqui na Fla TV, começando mais uma super transmissão pra você. Nós estamos aqui hoje diretamente do Cefan, nessa quarta-feira à tarde, porque hoje tem futebol feminino aqui na Fla TV. Daqui a pouquinho, a partir das 3 horas da tarde, tem Flamengo e Cabofriense, terceira rodada do Campeonato Estadual Feminino, essa primeira fase que é a Taça Guanabara, e o Mengão tentando se manter 100% na competição. Vem de 2 vitórias seguidas, 2 goleadas, e hoje tenta a sua terceira vitória consecutiva no Campeonato Estadual para buscar a Taça Guanabara e depois o Campeonato Carioca logo na sequência. E hoje não estou sozinho, obviamente, estou muito bem acompanhado. Aqui do meu lado está o nosso querido João Mércio, ele que vai trazer aqui os comentários, vai trazer a análise da partida, e também no campo de jogo a nossa Júlia Corson, que vai trazer também todas as informações. E antes aqui da gente dar sequência ao nosso pré-jogo, eu vou cumprimentar aqui, obviamente, ele, o nosso querido João Mércio, aqui na transmissão, nos comentários. Seja bem-vindo, João. E manda aí pra rapaziada, pra nação, tua expectativa pra esse jogo daqui a pouquinho. João, seja bem-vindo e muito boa tarde. Valeu, Thiago. Valeu, nação rubro-negra que tá acompanhando aqui. Já vem chegando, daqui a pouquinho a bola rola pra Flamengo e Cabofriense nesse campeonato carioca feminino. E é muito legal também ver a Fla TV transmitindo com imagens pra vocês. Então, se você está chegando, já espalha para os seus amigos que dá para assistir um jogão aqui de tarde. Ó, hoje tem jogo pelo Campeonato Brasileiro Masculino, mais tarde a gente vai acompanhar o Mengão, mas agora é hora de acompanhar as meninas. Então é muito gratificante ver a Fla TV acompanhando também para vocês. E como você disse aqui, qual a expectativa? Com todo respeito, a expectativa é para mais uma goleada, né? O time feminino aqui vem fazendo esses dois jogos aí uma grande campanha. Você narrou aí 14 gols aí no último jogo. Imagino que seja até difícil para o narrador aqui ter tanto fôlego, tanta inspiração para narrar tantos gols. Mas é claro, a gente quer ver gol, a gente quer ver boas jogadas, a gente quer ver o nosso Mengão ganhando sempre. Então a expectativa é para mais uma grande partida. Que vocês acompanhem junto com a gente aqui na Fla TV para prestigiar as meninas do Mengão nesse campeonato feminino, campeonato carioca feminino. Exatamente, João Mércio, terceira rodada da competição desse estadual feminino, né? Que é a Taça Guanabara nesse início. Teremos aí 11 partidas. Quem ficar em primeiro após as 11 partidas vai ser o campeão da Taça Guanabara, e depois os 4 melhores vão disputar o estadual. Então são 2 títulos aí em disputa, João Mércio, e o Flamengo, que é pentacampeão e está buscando esse hexacampeonato do campeonato estadual. Daqui a pouquinho teremos as primeiras informações com a nossa Júlia Corson, que está aí na beira do campo, aqui no Cefan, nessa tarde de quarta-feira. Ensolarada, né? Ensolarada, hein, João Mércio? Ela vai estar sofrendo no campo de jogo. E eu já vou chamando ela, a nossa Júlia Corson, com as primeiras informações dessa partida. Flamengo e Cabofriense, terceira rodada do Campeonato Estadual Feminina. Contigo, Júlia. Seja bem-vinda. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, João. Boa tarde, nação. Estou aqui com a escalação em mãos para esta terceira rodada do Campeonato Carioca Feminino, Flamengo e Cabofriense. O Mengão entra em campo com a camisa 22, nossa goleira e capitã Kaká. Com a camisa 3, Estela. 4, Cida. 5, Kailane. 7, Rafa Barros. 15, Carlinha. 6, Sorriso. 27, Darlene. 33, Giovana. 26, Pimenta. E 19, Dani Ortolã. As reservas: 30, Gabi Croco. 8, Andressa.
11, Jaiane. 13, Renata. 14, Núbia. 16, Ana Portugal. 18, Kailane Júnior. Com a camisa 20, Tainá. 23, Talitinha. 25, Naeli. E 29, Pimentinha. Agora a escalação do Cabofriense. Com a camisa 12, Dai. 13, Jéssica. 3, Daiane. 4, Tatiane. 8, Pamela. 7, Dani. 9, Amanda. 10, Jaciara. 11, Daniele. 14, Francine. E 17, Larissa. As suplentes. Com a camisa 2, Tainara. 5, Aguiar. 6, Vitória. 15, Lohane. 16, Sara. 18, Maria. 19, Dudinha. 20, Luísa. E 28, Natália. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações. Thiago, quero saber, será que hoje vai ter chuva de gol de novo? Flá TV é mais Flamengo pra você. É isso, valeu demais. Júlia Corson trazendo as escalações das equipes. A gente nota, João Mestre, já vendo a escalação do Flamengo, apenas uma mexida. Que, no caso, é no gol. A Kaká volta, a titularidade do Flamengo, e a Gabi volta pro banco, mas... É o que a gente sempre fala, né, João? Duas goleiras de muita qualidade, o Celso roda bastante ali essa posição. Então quem entra acaba dando conta do recado, então tá tudo certo, né? Até porque o nosso time é muito bem estruturado e não tomou gol ainda, né? É. A gente consegue manter a posse de bola, consegue sofrer muito pouco. E a Kaká, quem não acompanha aqui, ela já fez até desafio aqui com as meninas também, já fez um monte de programa aqui na Flá TV, é a capitã do time. Sim. E joga muito bem com os pés, né? Quando o time tem tanta posse de bola e não sofre, sofre pouquíssimas finalizações... O trabalho dela com os pés pode ajudar o time naquela saída de bola. E como você falou, o time jogando no 3-4-3. Você falou aqui em off para mim, né? Sorriso jogando um pouco mais adiantada no 3-4-3. A gente fazendo uma tática um pouco diferente do que estava acostumado a ver no Carioca passado. Então, expectativa muito boa para ver. E como você falou aí, o retorno da Kaká, que é a capitã do time, muito experiente, sabe sair jogando com os pés. E como a gente tem um time... tão bem treinado aí, um time com uma defesa tão boa, a bola pouco chega nela para ela fazer defesa, mas se chegar, é claro que ela vai estar preparada, porque é uma das principais jogadoras do nosso elenco, a nossa goleirona Kaká. É isso, João. Como falamos aqui, o Flamengo com duas vitórias na competição, dois jogos, duas vitórias, está em segundo lugar com 6 pontos, está invicto 100% na competição. Na última rodada, a gente falou que venceu o Barcelona 14-0. Para a gente poder ser justo aqui, não deixar passar nenhum gol, Darlene fez 3, Pimenta, Pimentinha, Jaiane, Rafa Barros, cada uma fez 2 gols, Estela, Sorriso e Dani Ortolã, 1 gol cada, e a Sorriso, inclusive, fez um golaço de falta, cara, um belíssimo gol. Verdade. Sorriso que já tem 3 gols na competição, lateral, né, meia também, 3 gols na competição, e o Flamengo venceu por 14-0, e na primeira rodada, venceu o Duque de Caxias por 5-0, então tem um saldo de 19 gols, João, mas olha o que é interessante, um assunto que é bem legal da gente tocar, porque o Vasco tem um saldo de 23 gols, o Flamengo tem 19. Vasco na frente do Flamengo. Então, o saldo pode ser determinante para esse desenrolo do campeonato e saber quem vai ser o campeão da Taça Guanabara, né? Claro, com certeza. A gente tem 19 gols em 2 jogos e o Vasco tem 23 gols em 2 jogos. É. Ou seja, placares elásticos, né? A gente vê que acaba que os times considerados maiores aqui do Rio de Janeiro, mais tradicionais, acabam tendo mais estrutura. Aos poucos, o Campeonato Carioca Feminino, o Campeonato Feminino de Futebol no Brasil vai evoluindo também. Os outros times, aos poucos, vão ter times melhores, vão ter times mais estruturados para conseguir bater de frente. A gente acaba vendo aí uma disparidade, né? Claro, sim. Se o Vasco conseguiu fazer 23 gols em 2 jogos, o Flamengo fez 19 gols em 2 jogos, é porque ainda há uma disparidade. Aos poucos vai nivelando, mas pelo menos é muito bom ver que o Flamengo tem aí um time muito... muito qualificado para fazer gols. E você estava falando, a gente ganhou do Barcelona, goleou o Barcelona. É o Barcelona do Rio, tá, rapaziada? Porque tem o Barcelona, claro, o Barcelona lá da Espanha, da Catalunha. E tem o Barcelona também de Guayaquil, que a gente enfrentou na Libertadores. Nosso time masculino passou de fase na Libertadores. Esse é o Barcelona do Rio, claro, é o Campeonato Carioca. E a gente venceu aí o Barcelona de goleada. E vai para mais um jogo aí contra a Cabofriense, esperando... mais uma goleada, quem sabe aí, pelo menos mais uma vitória pra gente. Como você disse, o saldo pode ser determinante. Então a gente precisa tirar, no mínimo, 4 gols de diferença. Vamos torcer aí pro Vasco não golear. E a gente golear por mais de 4 gols aí que o Vasco, pra gente já conseguir a liderança nessa terceira rodada do Campeonato Carioca. Com certeza. Só um detalhe, acabou a Frente tomando uma goleada até o momento da competição. Justamente pro Vasco, por 15-0. E hoje é o adversário do Mengão. E eu tenho um recado pra você ligado com a gente aqui na Flá TV. O Nação BRB Flá, o Banco Digital do Flamengo, acabou de completar
2 milhões de contas abertas e segue avançando, oferecendo aos clientes os melhores seguros, plataforma de investimentos, programa de relacionamento exclusivo, lindos cartões com a cara do mais querido e muito mais. Vem com a gente, então, tá dado o recado para você ligado aqui na Flá TV. Ó, tem um QR Code aqui embaixo do nosso Joãozinho, você pode acessar e ter mais informações do BRB. Acertamos aqui, então, o nosso QR Code aqui embaixo. Não, quem não sabe como é que funciona o QR Code, tipo assim, minha mãe perguntando como é que faz esse QR Code. Você aponta o celular para esse código que estava aqui e ele, literalmente, o seu celular vai já encaminhar, você não precisa fazer nada. É só você apontar a tela do seu celular, fingir que está tirando uma foto, ó. Bem aqui, ó. Se você de novo, ó. Fingir que está tirando uma foto bem aqui, o seu celular já vai encaminhar para você abrir a conta aí no Banco BRB, parceiro do Mengão, e que até outro dia tinha aberto 1 milhão de contas, agora já está em 2 milhões. É, claro, a nação rubro-negra faz a diferença em qualquer lugar do mundo. Nunca decepciona, né, João? E a gente falando aqui de não decepcionar aqui a nossa querida nação, vamos então já daqui a pouquinho botar nossa meta de likes, mas antes da gente botar nossa meta, temos Júlia Corson na beira do campo, ela tem mais informações, tem também o nosso técnico, então é contigo, Júlia, fala comigo! Falo, Thiago. Tô aqui com ele, Celso Silva, nosso técnico do futebol feminino do Mengão. Celso, quero saber, depois daquele placar histórico de 14-0, imagino que hoje dá para entrar em campo um pouquinho mais confiante, sem problema nenhum, ou cada jogo é um jogo, cada placar é um placar? Boa tarde. Não, cada jogo é uma história. Ah, aquele placar ficou, já era, e aí o foco tá em não só manter o bom placar, isso é o que a gente comenta demais. O placar ele é representativo, mas a qualidade que a gente oferece é o que realmente é o foco. Então, é interessante a gente fazer saldo, sabe da importância disso para a competição, obviamente, mas a briga com elas é manter qualidade. É a nossa proposta de jogo sempre ser a superior dentro do jogo. Então, essa é a informação que rege todo o nosso procedimento aqui. E hoje nós temos a volta da Kaká, que inclusive está voltando como capitã, né? Isso, exatamente. A Kaká, líder do grupo aí, já está há bastante tempo com a gente. É uma atleta com histórico, pô, não precisa nem falar sobre a história dela. Tem uma história excelente dentro do clube e aí essa faixa cai bem no braço dela. Com certeza, cai muito bem. Seja muito bem-vinda de volta, Kaká. Thiago, daqui a pouquinho eu volto com mais informações. Flá TV é mais Flamengo para você. É isso, valeu demais então. Júlia Corson trazendo o técnico do Mengão, falando também sobre essa partida daqui a pouquinho. 15h, teremos essa terceira rodada do Campeonato Estadual Feminino. Essa é a Taça Guanabara, a primeira parte da competição, como eu falei, né? Quem ficar em primeiro após essas 11 rodadas da primeira fase, campeão da Taça Guanabara, assim como o Flamengo foi na última edição, que foi disputada esse ano por conta da pandemia. O Flamengo foi campeão da Taça Guanabara 2020, vai tentar manter, né, esse título, né? Defender esse título na temporada 2021 e também vai buscar o hexacampeonato do Campeonato Carioca na sequência, João, porque 4 melhores colocados na Taça Guanabara vão para a semifinal do Carioca e aí vão disputar essa competição. Então, 2 títulos nessa sequência, nesse final de temporada 2021. Ah, muito bom, né? O Flamengo sempre quer conquistar títulos, né? Então, independente se for Taça Guanabara, Taça Rio, que tem no Campeonato Masculino, a gente quer ganhar todos os títulos. Então, tomara que o Flamengo ganhe essa Taça Guanabara e, consequentemente, o Campeonato Carioca, no momento que a gente está vendo aí os árbitros entrando em campo. E tá muito sol aqui, né, Thiago? É, o Marlon Castro, árbitro do jogo, assistentes Paola Rodrigues, Clebson Alves e também tem o Thiago De Paula. A gente vai vendo aqui o campo do Cefam. João Mestre está bem ali preparado para esse duelo, sim, né? É uma parceria que é muito importante do Flamengo com a Marinha, uma estrutura muito boa, né? Oferece tudo para as nossas meninas e o campo também sensacional para a prática do futebol daqui a pouquinho, não é isso? Sim, não, e o campo, o gramado aqui, aparentemente, né? Eu costumo falar, aparentemente, que quando a bola rolar, as coisas podem ser diferentes. Mas a gente que está viajando na Flá TV, que vai em outros estádios aí do país, vê campos do campeonato profissional, né? O campeonato masculino, o campeonato brasileiro, em qualidades piores do que as aqui. O Cefam está apresentando aí um campo, um gramado aparentemente muito bom. Grama verdinha ali, poucas irregularidades. E também, claro, tem muito sol aqui. Isso aí prejudica, mas isso também não tem como fazer, né? É. O Rio de Janeiro é assim, sempre tem sol. Também no Nordeste brasileiro, também sempre muito sol, muito calor. E essas meninas vão mostrar aí também com categoria, com muita tranquilidade, posse de bola, para não se cansarem, que isso também é um desafio, né? A gente também acompanha os jogos de base, às vezes os jogadores correm muito, depois ficam cansados no segundo tempo. Isso é um desafio também para eles, conseguir dosar aquela corrida, conseguir ter um pouco mais posse de bola,
para acalmar, tranquilizar o jogo, para conseguir matar o jogo sem sofrer com o calor. Até porque o calor, claro, é para os dois lados, né? Tanto para o Flamengo quanto para Cabo Frio. Exato, né? Muito sol nessa tarde de quarta, pós-feriado, né? Um feriado que teve um tempo um pouco nublado, chuvoso, mas aí acabou o feriado, veio o sol. E hoje, muito sol realmente aqui no Cefã, no Rio de Janeiro, né? De uma forma geral. E daqui a pouquinho teremos início da partida com... faltando aqui 14 minutos, né? Começando a partir das 3 da tarde. Você já vem chegando com a gente na Fla TV. Já deixa aí sua participação, que é muito importante. Colocar aí seu nome, de onde você fala, quanto que vai ser o jogo. Pode apostar aí, quem estiver colocando aqui o seu palpite na transmissão. E vamos botar quantos likes aqui, João Mestre de Meta. Você que é um cara aí que conhece bastante das redes sociais, também do YouTube... Botar quanto? Temos 850 até o momento. É, porque ainda não começou o jogo. Já peço para todo mundo que está aqui, esses quase 1000 torcedores que estão acompanhando, manda aí nos teus grupos, cara. Eu tenho certeza que você tem aquele grupo de Flamengo. Sim. Tenho certeza que tem alguém de bobeira agora, tá de tarde, não tá fazendo nada, naquele pós-feriado. Então manda aí e fala, ó, as meninas vão entrar em campo agora, vamos assistir, porque a promessa é de gol. Então, só para começar aí baixo, vamos botar a meta de 4 mil likes? Quanto, João? 4? 4. 4 mil? 4 mil likes. Pra começar, né? É isso, pra começar. De leve. Quando fizer o 4-0, com todo respeito, né? Ao time adversário. Mas se chegar o 4-0, a gente aumenta aí. Mas vamos botar aí uma meta de 4 mil likes pro Mengão já começar bem essa partida. Beleza, então vamos subindo aí, ó. O nosso Joãozinho pediu. 4 mil, então. Vamos subindo aos pouquinhos. Eu sei que a nação não decepciona, não vai ser hoje que vai decepcionar. Então vem junto com a gente na transmissão da Fla TV. Compartilha com todo mundo. Para mais gente também ficar ciente que daqui a pouquinho tem Flamengo e Cabo Friense, terceira rodada, campeonato estadual feminino aqui na Fla TV. Cobrimos aí o 5-0 em cima do Duque de Caxias, o 14-0 em cima da equipe do Barcelona e hoje tem um duelo com a Cabo Friense e o Mengão que vai disputar praticamente todas as partidas aqui no Cefã, João Messi, porque é uma das cláusulas aí do regulamento dessa competição. O Flamengo vai jogar quase todas as rodadas aqui no Cefã, vai ter apenas um duelo, que vai ser contra o Vasco, que vai ser no campo aí do Vasco. De resto, o Flamengo vai jogar sempre em casa aqui no Cefã. Ah, melhor pra gente, né? É, claro que a gente tá na nossa casa, faz a diferença. Também, é óbvio, não tem torcida, até por conta da pandemia, mas jogar em casa, saber onde é que você joga, conhecer o vestiário, conhecer o caminho, conhecer os atalhos do campo, faz a diferença pra gente. E como você já disse aqui, a gente fez 14-0, a gente conhece bem esse campo aqui. Então, é uma ótima pra gente jogar em casa. E é claro, a Fla TV é bem recebida aqui também, né, Thiago? A gente consegue fazer a nossa estrutura aqui e transmitir ao vivo pra vocês. Por isso que a gente pede aí o like, pede pra você divulgar, porque a gente tá fazendo aí tudo de graça aí pra vocês, pra acompanharem o Mengão, não só o futebol feminino, como a gente faz a base também, faz ginástica olímpica, ginástica... Remo. Futsal. Basquete, futset, tem de tudo aqui na Fla TV. Polo aquático, né, Thiago? Polo aquático também, a Júlia. Polo aquático. E nós dois, né, Júlia, fizemos aí a competição do Troféu Brasil por completo, né, do início até o final. Então, a Fla TV realmente cobre todos os esportes e você não perde nada, né, Sim, João? Tem muita gente que não sabe, cara. Eu costumo repetir, eu gosto de repetir isso aqui, porque tem muita gente que não sabe, acha que só tem... Às vezes falam, a Fla TV tem os bastidores do jogo do profissional lá, só posta os bastidores. Cara, tem muito conteúdo diário aqui, todo dia. Tem pelo menos 2 vídeos novos saindo por dia, tem muita transmissão ao vivo. Então, se você por acaso chegou aqui agora, clicou, caiu de paraquedas, não sabe o que acontece aqui na Fla TV, se inscreve, cara, porque tem muita transmissão ao vivo, todos os esportes aí pra vocês. A Rebeca Andrade, que ganhou aí a medalha de ouro nas Olimpíadas. Aí o pessoal fala, Rebeca Andrade, será que ela era do Flamengo? Será que o Flamengo cuidava dela? Será que o Flamengo investia nela, apostava nela? Cara, acompanha aqui na Fla TV, porque tem treino ao vivo da ginástica. A Rebeca está por aí. Ela já fez vários programas. A produção estava me cantando aqui que ela fez um programa, se puder repetir até, porque ela já foi até no Carona com o Smigol, já fez um monte de programa aqui, já teve entrevista com a Julie. Recepção então, ao vivo, quando veio do Recepção ao vivo do direto do Japão. Então, a gente descobriu a festa dela também de chegada do Japão. Aí, nossa Júlia Costa também estava por lá. Então, rapaziada, se inscreve aí no canal, pelo amor de Deus. Deixa seu like, porque vai valer a pena para você. Você vai acompanhar Flamengo de todos os lugares. E hoje é o futebol feminino, Campeonato Carioca. Daqui a pouquinho a bola rola. Exatamente. Só também trazendo informação, né? Os clássicos que o Flamengo for jogar, no caso, Fluminense e também Botafogo, vão ser na Gávea. Então, o jogo contra as outras equipes serão no Cefã e os clássicos vão ser na Gávea. O único jogo fora de casa, digamos assim,
do Flamengo nessa primeira fase vai ser contra o Vasco. Então, só os clássicos teve essa questão do sorteio, né? Para saber quem ficaria com esse mando. Então, o Flamengo vai jogar 2 jogos na Gávea e 1 fora de casa, de acordo com a tabela inicial que temos aqui de informação. E daqui a pouquinho, então, teremos o início dessa partida, 3 horas da tarde. João Mércio vai aumentando a expectativa, são 2 horas e 51. As meninas já vão se preparando aos pouquinhos, subindo para o campo. E daqui a pouquinho, esse super duelo para a gente poder acompanhar. Não é isso, João? É isso. Os jogadores já devem estar aqui, já estão com certeza aquecidas lá no vestiário, já fizeram a preleção, deve estar naquele papo final. E daqui a pouquinho elas já vão estar no gramado e a gente vai mostrar para vocês. Olha, a TV já está ao vivaço aí mostrando o quarteto de arbitragem que já está lá no meio do campo. Daqui a pouquinho as meninas vão estar em campo vestindo o nosso manto sagrado e vocês vão poder acompanhar tudo ao vivaço. Olha aí que imagem bonita. Sensacional. E eu aproveito com essa imagem trazer também mais um recado para você ligado aqui na Fla TV. Você sabia que o projeto Anjo da Guarda contribui diretamente para que a Rebeca Andrade, da ginástica artística, se tornasse medalhista olímpica em Tóquio? É isso mesmo. Com a sua ajuda, o retorno vem ouro, prata e bronze. Seja um anjo da guarda agora mesmo e apoie os esportes olímpicos do Mengão. Para você saber mais, aponte agora mesmo a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Mais uma vez, você pode apontar o QR Code que está aqui na tela e aí você tem mais informações sobre o anjo da guarda. Então fique ligado também aqui na Fla TV. João, ó, e até botar aqui. Eu tô apontando aqui, o QR Code para mostrar como é que é fácil. Manda aí, João. Olha, tá lá fazendo, ó. Olha aqui, já aparece aqui, ó, encaminhado, ó. Só clicar. Ó. Já foi, ó. Já tá abrindo o site aqui, ó. Já foi. É sério, é só apontar aqui. Pode apontar pra tela que já vai direto. Tá um pouquinho longe, mas realmente, ó. Mas tá indo, juro. O João não tá mentindo, não. Tá vendo aqui do lado dele, ó. Já abriu aqui, ó. Anjo da guarda. Abraço de uma causa. Ó. Já aparece a aqui, Rebeca Andrade. Olha aqui, também, ó. Aí ela. A Rebeca Andrade aqui. Então é só você apontar seu telefone que você tem mais informações do Anjo da Guarda. Beleza? Vem junto com a gente aqui na Fla TV, que você não perde também nenhum detalhe. Daqui a pouquinho tem futebol feminino. A gente na expectativa de mais uma super vitória nessa quarta tarde aqui no Cefã. Mengão que já tá escalado, né? Vou trazer novamente a escalação para você, que chegou depois aqui. Bora. Na Fla TV, ó. Kaká 22. E parece que vem no esquema de 3 zagueiras, né? O João Mércio, a gente vai vendo isso ao longo da partida, com Estela, Cida e Kailane, que deve fazer um pouquinho mais a saída de bola, né? Uma jogadora de meio de campo. Rafa Barro, 7. Carlinha, 15. 6, Sorriso. E 33, Giovana. Aí também tem a Darlene, 27. Pimenta, 26. E a Dani Ortolã, 19. Tá armado o time do Mengão. A Darlene, que inclusive, artilheira do Flamengo na competição, João. Tem 4 gols no torneio até o momento. E a Dani, que tem 3 gols junto com a Sorriso. Disputa boa também na artilharia, hein? É isso, Darlene, camisa 27. Camisa do Bruno Henrique aí também, que sempre disputa artilharias. A gente espera ver muitos gols, né? Até porque o time do Vasco, que fez 23 gols também, deve ter jogadores com muitos gols aí na artilharia. Vamos buscar tudo aí, vamos buscar o título, vamos buscar artilharia, vamos buscar vitórias, vamos buscar um bom futebol. E hoje, daqui a pouquinho, a bola rola. Pelo menos a gente está conseguindo ver ali, ó, o gramado passando ali atrás. Um ventinho, pelo menos, passando aqui, né? Tá bastante sol, mas pelo menos aquele ventinho para não deixar as meninas aí morrendo de calor, porque daqui a pouquinho elas já estão aí no campo. Provavelmente vai ter aquele tempo técnico, né? Aquela parada técnica para dar aquela hidratada. Vamos ver ao longo da partida se realmente nós vamos ter essa parada técnica. Falando em campo de jogo, João Mércio, e você ligado aqui na Fla TV, vamos chamar então Júlia Corson, que está na beira do campo, sofrendo um pouquinho com esse calor, mas eu vou chamar a nossa Júlia com mais informações. É contigo, Júlia. Fala comigo. Tiago, o calor tá brabo mesmo, viu? Não vou te enganar, não. Eu ainda de camisa preta, mas vai dar tudo certo. Eu fico até meio assim de reclamar quando as meninas vão estar lá correndo, pelo menos eu tô paradinha, né? Vocês devem estar estranhando por que eu tô com uma jogadora da Cabo Friense aqui do meu lado, mas é porque ela era jogadora do Flamengo e não é qualquer jogadora, não, viu? A Tati Antônio foi artilheira do Campeonato Carioca em 2016, aliás, levou o título de Campeonato Carioca 2 vezes, 2015, 2016, e do Brasileiro também, em 2016, vestindo o manto. Então, eu quero saber, Tati, como é que está sendo a emoção de reencontrar aí as meninas, de pisar de novo aí no gramado do Cefã? Em primeiro lugar, obrigada, né, pelo carinho de vocês. Não tem preço isso. Carmo, gratidão estar aqui. Estar no Cefã, estar, né, aqui nessa instituição. É sempre um prazer, né? Traz boas lembranças. E espero fazer um bom jogo hoje aí, os dois times, né? Seja um bom espetáculo para quem esteja assistindo. E deve ser meio esquisito, né? Agora você está jogando contra as meninas ou é tudo clima leve?
Olha, por enquanto tá tudo leve, não sei daqui 90 minutos, né? Vamos ver, mas acho que vai ser tranquilo, né? Os dois times se conhecem muito, respeito, isso que é importante. E ela é super querida aqui, até o próprio Celso falou, tem que falar com a Tati, tem que puxar a Tati. A gente falou, não, a gente vai chamar ela. Ô, Ju. Então, é isso. Oi, João. Pergunta se ela vai comemorar se fizer um gol contra o Flamengo. Ih, ó, o João Messi quer saber se você vai comemorar se fizer um gol contra o Flamengo. Ó, só vai saber na hora se eu fizer o gol. Surpresa, surpresa. Sem spoiler. Então, ó, o João Messi fica aí de olho, que a gente tá curioso com essa informação aí. Valeu, Tati. Então, Thiago, vou liberar a Tati, liberar todo mundo, que daqui a pouquinho a bola vai rolar. Flá TV, é mais Flamengo pra você. É isso, valeu demais. Júlia Corson trazendo também personagens daqui a pouquinho. Bola rolando, são 2 horas e 57 minutos. Daqui, ó, 3 minutinhos, temos o início da partida. Flamengo e Cabo Friense, terceira rodada do Campeonato Estadual Feminino. Taça Guanabara nessa primeira parte, depois vem o Campeonato Estadual. Efetivamente, dois títulos que o Flamengo pode levar e o Mengão buscando o hexacampeonato. João Mestre já tem aí o pentacampeonato, né? A última edição acabou não conseguindo levar o Campeonato Carioca, venceu a Taça Guanabara, mas esse ano, expectativa de levar logo essas duas taças. Ia ser demais, né, João? Fechar essa temporada 2021 com essas duas taças seria fantástico, hein, João? Com certeza, e marca o nome na história, né? A gente viu aí a jogadora aí da Cabo Friense, Tati, muito legal também a reportagem que a Ju Corson trouxe aí pra gente, que muitos acabam não conhecendo as jogadoras, não acabam conhecendo a história do nosso futebol feminino. E a Tati Antônio, jogadora aí do Cabo Friense, fez história aqui no Flamengo, merece ser reconhecida também. E também buscou o Campeonato Carioca, né? Quando a gente ganha, quando ganha título, fica na história, sim, merece o reconhecimento. Então, a gente vai em busca também desse Campeonato Carioca 2021, Campeonato Taça Guanabara 2021 também, que é para ficar marcado na história. E quando para ficar marcado mesmo, é ganhando título, é fazendo gols, é tendo conquistas. E é isso que a gente espera do Mengão. E é claro, a Tati aí sendo reconhecida aí pelas ex-companheiras, aqui mesmo na Flá TV, que receba todo esse carinho, mas que não faça gol hoje, né? Com todo respeito. É, que a sua pergunta não seja... É, eu só perguntei para levantar a bola, mas tomara que ela não faça gol, porque, claro, a gente é Mengão, mas também é muito legal ver o carinho com a jogadora da Cabo Friense, ex-jogadora do Flamengo. Exatamente, que não seja, Thiago, uma pergunta executada no campo de jogo. Nossa, Júlia Corson tem informação? Fala comigo. Na verdade, eu só queria complementar, porque a gente tem o contrário hoje aqui também, né? Tem a Giovana, que ela jogou na... Ela é de Cabo Frio, e ela jogou na Cabo Friense. Então, tem aí os dois lados da moeda. Deve ser engraçado esse reencontro aí. É, a Giovana, titular hoje, inclusive, do Flamengo, camisa 33. Inclusive, um detalhe que é interessante, João, é que é uma equipe que mescla bastante a experiência e também juventude. A Pimenta, por exemplo, ela vai fazer 18 anos. Ela marcou 2 gols no jogo passado. Tem a Darlene, que é muito experiente, né? Rodada também, já atuou fora do país. Então, é um time que mescla essa experiência com a juventude, que é muito legal, né? É o ideal, né? Para um time ficar o mais alto nível possível. Tem jogadores experientes que já passaram por diversas situações. E tem jogadores começando, né? Que tem aquele gás, tem aquela vontade, tá? Aquela ansiedade. Essa é a melhor forma. A gente vê aí todos os times... grandes, são campeões de grandes conquistas, tem sempre essa mescla, né? Porque se ficar um time muito experiente, às vezes não tem tanta aquela motivação que um jogador novo tem, que uma jogadora nova tem. E se ficar um time muito novo, talvez não tenha a experiência, não tenha a tranquilidade que uma jogadora um pouco mais experiente tem. Então, claro, um time com essa mescla de juventude e experiência é o ideal. A gente vê isso em todos os times do mundo, sempre tem uma mescla dessa. Para dar certo, tem que ser assim. E o Flamengo está no caminho certo. Esse é o caminho mesmo e a gente vai ver em campo aí daqui a pouquinho. Se vai dar liga mais uma vez, a gente espera que dê e que a gente saia com mais uma vitória. E se Deus quiser aí com um placar elástico para a gente conseguir essa primeira colocação do Campeonato Carioca. É isso que é muito importante, Flamengo. Cada vez mais, né? Ficar na liderança, não perder pontos na competição para poder levar sem sustos essa Taça Guanabara e depois ir para a disputa do estadual, né? Buscar esse hexacampeonato estadual e buscar essa Taça Guanabara em sequência, né? O bicampeonato da Taça Guanabara, já que venceu em 2020. A Flá TV, inclusive, esteve nesse último jogo, na vitória do Flamengo, nessa vitória também, cobrindo esse título do Mengão da Taça Guanabara, João. É, a gente estava fazendo aqui ao vivo, lá na Gávea, né? Se não me engano. Exato, vencemos a Portuguesa. Sim, verdade. Então, é muito legal ver isso também, né? Que ver que a Flá TV está junto desse time, está junto do time de base, está junto de diversas modalidades. Porque isso fica para a história, cara. Talvez, às vezes, aqui, o pessoal fala, o futebol feminino não quer muito ver, não está muito interessado em ver. Daqui a alguns anos, o futebol feminino vai estar gigante, vai estar grande, todo mundo assistindo, a torcida inteira abraçando. E na Flá TV pode ser um começo.
pode ser um começo aqui você assistindo na Flá TV. Então, se você nunca acompanhou o futebol feminino, essa é a hora. Agora pode ser uma hora para você começar a acompanhar. Então, já aproveita que a bola vai rolar daqui a pouquinho. Vai começar agora. Faltam pouquíssimos minutos para a bola começar a rolar. Então, manda para seus amigos agora mesmo, para todo mundo conseguir assistir, porque pode ser aí um começo desse time crescer cada vez mais, ser campeão brasileiro, campeão carioca, campeão de tudo. A gente vai em busca aí de mais o Campeonato Carioca. Já estão vendo aí nas imagens as capitãs tirando aquela foto com a arbitragem. É a Kaká, 22 do Mengão, e a 7, Dani, da equipe da Cabo Friense, as duas capitãs. E a bola daqui a pouquinho vai rolar aqui no Cefam, muito sol. Ali os últimos ajustes da arbitragem, conversando com as capitãs. Mas é aquilo, né? Só na conversa, porque campo de jogo não tem aquela... Tem disposição, né, João? Mas não costuma ter violência, né? Nesses dois primeiros jogos que a gente acompanha aqui na Flá TV, Duque de Caxias e também contra o Barcelona. Jogos bem disputados, tranquilos. É um papo mais protocolar, digamos assim, né? Ah, claro. Só para não ter confusão nenhuma, deixa tudo ajustado antes. E muito bonito esse uniforme aí da Kaká, né? É. O Diego Alves também tem usado aí na Libertadores. É, elogiou bastante esse uniforme, essa camisa rosa aí de goleiro. E também, claro, o nosso manto rubro-negro. Com o short preto também fica bem interessante. Tudo certo para a bola rolar. Aí, até trocaram ali o campo, né? Bateram aquela na moeda, mudaram o campo. E a bola vai rolar já. É um clima muito tranquilo, né? Muito amistoso, apesar de valer 3 pontos, obviamente. Vale muito para a classificação nessa terceira rodada do Campeonato Estadual Feminino. Mas costuma ser partidas muito tranquilas, né? Duque de Caxias também foi muito tranquilo. Barcelona também. Muito tranquilo. E hoje promessa também de uma partida tranquila entre Flamengo e Cabo Friense daqui a pouquinho. Começando a partida, última roda das nossas meninas da Gávea. A última conversa. E aqueles ajustes finais, mais na palavra do que na prática, né? Porque já foi treinado tudo, a preparação já foi finalizada. Agora aquela última ajustada, João. É isso. E parece que é a Kaká que estava puxando, né? Até porque ela é capitã do time, né? Falando com as jogadoras. Tudo certo, bola vai rolar. Vamos, Mengão. É isso. E daqui a pouquinho, bola rolando diretamente aqui do Cefam. Nessa quarta-feira ensolarada, de tarde. Você vem junto com a gente. A saída vai ser da Cabo Friense. Temos aqui o Mengão, como já falamos. Uniforme rubro-negro, calções pretos e os meiões também rubro-negros, e a Cabo Friense toda de branca para esse duelo daqui a pouquinho. Temos 1 minuto de silêncio, nós vamos respeitar por conta das vítimas de Covid. É isso, e temos bola rolando diretamente aqui do Cefam, na saída de bola da equipe da Cabo Friense, Flamengo e Cabo Friense, terceira rodada, o Mengão 100% até o momento, buscando mais um triunfo, mais 3 pontos na competição. No toque de bola pelo meio de campo, vai recebendo a Kailane, faz o lançamento, Kailane lá na frente, a cabeçada foi realizada e o corte foi feito pela Daiane. Pelo meio tenta a camisa 9, Amanda, volta atrás. Cabo Friense tenta ficar um pouquinho com a bola. Jogo passado, quem teve a oportunidade de acompanhar o Flamengo dominou completamente. O Barcelona quase não ficava com a posse. E hoje vamos ver como é que vai ser a postura do Mengão. Se vai ser da mesma forma, dominante, insaciável, indo para cima. Você ficou rouco no outro jogo, Thiago? Olha, Júlia, confesso que no final da partida já estava falhando a voz um pouquinho, né? 14 gols, realmente. A equipe do Flamengo brilhou muito no jogo passado, João. É para evoluir mesmo, né? E já vem tentando aqui o Mengão, a bola pelo meio. Tentativa com a Pimenta. Sobrou um pouco mais atrás, Carlinha. Deixou na Darlene. Fez a batida por cima do gol. Já tentando a Darlene. Artilheira do Mengão na competição. E ela já bateu aqui de direita por cima do gol. Primeira finalização do Mengão no jogo, João. Verdade. E já vê que o time já está todo à frente do meio de campo, né? A Kailane ali, camisa 5,
já estava jogando de zagueira, pela direita, já estava na frente do meio de campo fazendo o lançamento logo no primeiros 10 segundos de jogo. Agora já conseguiu mais... Ó, vocês estão vendo aí. Exatamente, ó, as três zagueiras ali na linha do meio de campo, a Kailani puxando, tentando achar aquele passe ali. Dá para ver que o Flamengo vai impor seu ritmo mesmo na frente do meio de campo. E bela bola da Sorriso, hein? Sorriso fazendo passe, levantamento feito, corte de cabeça da Tatiane. Tirando pelo time da Cabo Friense. Tenta o lance. Pelo lado teve um desvio da marcação do Flamengo. E é lateral pelo lado esquerdo. Primeiros movimentos. A gente lembra que no jogo passado também o Flamengo até fazer o primeiro gol, né? Levou um pouquinho de tempo. Teve ali o domínio da partida, mas o gol só foi sair aos 10 minutinhos. Domínio aqui da Carlinha. Deixa na frente, Sorriso, passe. Buscando a velocidade da Pimenta, ela fica nas mãos da Dai. Fazendo a defesa pelo time visitante. Você chegando aos pouquinhos aqui na Fla TV, seja muito bem-vindo. Muito bom ter você aqui junto com a gente. Deixa aí seu like, participa. Também deixa aí, ó, quanto é que vai ser o jogo. Tô aqui aguardando seu palpite. E a cidade onde você fala, pra gente poder abraçar todas as cidades, estados e também países, né? Vai que você tá falando de fora. Fez Sorriso, fez o passe ao lado, Darlene. Lançamento de perna direita. Lá no lado direito, buscando a Rafa Barros com muita força. E ela saiu pela linha de fundo. Rafa Barros, que já tem 2 gols na competição. E também tem 2 assistências. Está bem demais nessas 2 partidas iniciais da competição. Aqui tenta o Mengão. Toque de cabeça lá na frente. Pimenta tenta o giro. Deixou com a Darlene. Recebeu Darlene. Bateu no canto. Ela passa. E saiu pela linha de fundo. Teve desvio. Darlene começando, buscando dela, hein, João? Não, dá pra ver que já vai ser uma pressão absurda do Flamengo, né? Só nesses primeiros 4 minutos aí, a gente deixou a posse de bola sempre lá na frente. Algumas finalizações, ainda não conseguimos acertar o gol. E também vale destacar Sorriso, né? Que a lateral esquerda, de origem, tá jogando bem ali pelo meio, achando passe. Esse esquema com 3 zagueiros, a Sorriso podendo jogar centralizada, achando passe, tem muita qualidade na batida. Não é à toa que vai bater o escanteio aí. E tomara que consiga mais uma assistência. Pega bem demais na bola, Sorriso, camisa 6 do Mengão. 4 minutos da primeira etapa. Ela tá posicionada, mas o vento, né, que a gente já falava, ó, veja a bandeirinha como é que tá. Tá tirando a bola da posição. Tá quente, mas tá dando aquele ventinho também. A repórter agradece. É, bom pra nossa Júlia Corson. Tá ali na beira do campo, ligada em tudo. E aqui vem Sorriso, levantamento de canhota. Tentativa do Mengão, bola vai pingando. E a defesa fez o corte, ainda volta com o Flamengo. Sorriso de canhota, fez o levantamento, tentativa. Vai ficando pelo meio, com a Pimenta, não conseguiu finalização. E ela ainda sobra com a Carlinha. De novo ela, fez o passe de direita, vai chegando com a Sorriso. Corte da defesa, sobrou de novo. Darlene levou na direita, fez o passe na frente. Teve aqui um desvio novamente. Passe esperto da Darlene, buscando no meio da defesa. Teve o corte, ela foi pela linha de fundo. Vai ser escanteio já batido, ó. Sorriso, recebeu, fez o passe curtinho. Pega na marcação. Volta atrás o time do Flamengo. Domínio aqui da Darlene, ela sempre armando o jogo, não à toa. Tem muitas assistências já na competição, né? Além dos gols, ela também já deu muito espaço a gol. Dá pra ver que joga de cabeça erguida, né? Olha aí. Bem demais nesse início de competição. A nossa Darlene, camisa 27. Aqui pelo meio domina a Carlinha. De canhota, ela faz o passe. O Flamengo esperando o melhor momento. Lançamento lá na frente. Vai ficando com a Dai. Que faz a defesa. Acho que foi marcado também impedimento. Aqui na marca de 6 minutos. Você chegando junto com a gente aqui na Fla TV. 6 minutinhos. Apenas os primeiros movimentos. Veja como é que está o sol também em cima das jogadoras nessa tarde de quarta. E aqui vai ter o arremesso. A equipe da Cabo Friense. Posse de bola para o time
visitante. Na verdade, marcada uma falta, né? Já batida lá no campo de ataque. De cabeça fez o corte a Cida. E ela vai ficando com a Giovana. Giovana deixou na frente de novo com a Cida. Domina aqui a Estela, volta de lado com a Kailane. Flamengo com esse esquema. A Kailane fazendo bem a saída de bola. Ela tem um ótimo passe. E ela vai deixando de lado com a Estela. Você vê a saída com as três jogadoras do Flamengo. Vão rodando bastante essa bola. É um esquema bem interessante do Celso. Kailane fez o passe com a Sorriso. Pelo meio a Carlinha tenta o levantamento. Pega na marcação da Cabo Friense. Sorriso de cabeça. Darlene, lindo passe atrás. Carlinha fez o passe no meio. Ficou na marcação de novo. Cabo Friense está ligada nesses passes. Carlinha mais uma vez tentava. Pimenta na tabela. Pelo lado esquerdo com a Giovana. E ela fica na marcação de novo. Saindo em escanteio. Flamengo dominando o início do jogo. E aqui a Darlene vai fazer o levantamento. Já posicionada. De pé da direita. E a Sorriso aqui do lado de fora, hein? Quem sabe uma bola sobrando. Ela tá sozinha. Darlene posicionada. Aguardando a autorização. Já foi autorizada. Levantou Darlene. Tentativa de cabeça. Foi cortada pela equipe da Cabo Friense. Sobra de novo. Cida levantou. De pé na direita. Mais uma vez o corte da Daiane. E o Flamengo insiste. Kailane. Volta atrás com a Cida. Domina, levou na canhota. Levantamento, a bola ia passando. Sobrou Carlinha em cima da marcação. Todo mundo pedindo pênalti. Uma verdadeira barreira da equipe da Cabo Friense. Nesse início de partida, nada passa. Levanta aqui a Darlene. E a bola vai ficando nas mãos da Dai. 8 minutinhos, João Messi. A gente vê um jogo de apenas um time nesse momento, né? Ataque contra a defesa. Uma barreira, né? Estacionaram um ônibus ali na frente da área da equipe da Cabo Friense. O Flamengo não passa, né? É, você falou tudo. A Cabo Friense ficou praticamente o time inteiro dentro da área para não sofrer esse gol, para evitar esse gol. Até porque, né, no último jogo levou uma goleada também. É um time um pouco mais frágil do que o do Flamengo. Mas olha o contra-ataque aí. Vem subindo, vinha subindo, na verdade, com a camisa 10. Já a Ciara, mas a nossa Cida chegou bem. A Kaká também ali na proteção. Devolvendo com a Cida. Agora sim, João, pode concluir o raciocínio. É, o Flamengo é um time que fez 19 gols em 2 jogos. Cabo Friense acabou sofrendo goleada no último jogo. A proposta vai ser se defender, né? Para evitar que tome uma goleada, para evitar tomar gols e tentar sair no contra-ataque. O Flamengo tem que ter a paciência. Uma hora vai achar espaço. Quando abrir o placar, com certeza vai abrir a porteira. E quem sabe nesse momento, Sorriso, volta atrás. Bola com a Giovana, bateu de canhota no meio do gol. A Dai faz a defesa. Mais uma intervenção. Dessa vez no chute da Giovana. 9 minutos de partida. O árbitro do jogo deu uma paralisada, vai conversar alguma coisa. Tem atleta da Cabo Friense caída. Me parece que é a camisa 10 já Jaciara no lance anterior. Quando você vai revendo o chute da Giovana, de longe, ela bateu no meio do gol e a Dai fez a defesa. A caída realmente atleta da Cabo Friense. Tá caída aqui, Thiago, mas não consigo ver o número dela. Assim que eu conseguir, eu te informo. Beleza, então. A nossa Júlia trazendo a informação. A gente aproveita e abraça aqui a rapaziada que tá chegando, ó. A Isamara chegando aqui, ó. Vamos, Mengão! Valeu demais! Isamara ligada com a gente, Carvalho. A Sandra também falou, ó. Nosso grupo Fla Unidos está na torcida para mais uma vitória das nossas malvadonas. Aí, João Mércio. Malvadonas, gostei. É. Valeu demais a Sandra aqui, ligada também na nossa transmissão. Valeu demais todo mundo que tá ligado, mandando seu alô ao longo aqui do nosso jogo, onde a gente vai mandando aqui. Manda da onde você tá assistindo, né? É, isso é legal, hein? Aproveitar aí que a jogadora tá caída aí, ó. É o seu momento, você mandar aí sua mensagem e a gente, Thiago, coloca no ar a sua participação, da onde que você está falando. Fala comigo, Júlia. Só para confirmar que a camisa 10 da Cabo Friense, Jaciara, ela parece estar sentindo bastante, estava com a mão na coxa. Vamos ver se ela vai continuar ou se vai pedir para sair. Exatamente, né? A impressão que eu tive na que era a Jaciara realmente, né? No momento que ela caiu, João, e já caiu ali já pedindo atendimento, né? Foi no contra-ataque, né? A bola ficou muito longa para ela, foi até um bom contra-ataque aí da Cabo Friense. Ela não conseguiu chegar, mas teve que dar um pique do meio de campo
até praticamente perto da área do Flamengo. Realmente, quando o jogo está assim, um campo quente, né, um clima quente desse, no primeiro pique que ela tentou dar, deve ter sentido um pouco ali a coxa, deve ter sentido o músculo. Então, vamos ver se ela vai conseguir, tomara que ela consiga voltar aí para campo, porque ninguém torce para ninguém ser lesionado, né, mesmo que for jogadora do time adversário. Mas com certeza ali foi no primeiro pique que ela deu, acabou sentindo. Aparentemente está voltando, se a Júlia tiver. Está voltando ao gramado, a Jaciara. É isso, formação aí da Gil Corson. Está voltando, ainda bem. Tomara que ela consiga terminar a partida aí sem problemas. É isso, então. Ainda bem que volta a Jaciara para o campo de jogo. Gil Corson não perde nada, tá ligada. Trazendo informação para você aqui junto com a gente na Fla TV. Bola rolando novamente. 12 minutos da primeira etapa. Após a paralisação, vem Rafa Barros. Fez o passe no meio, Darlene, tabelinha. Rafa recebeu em velocidade e a marcação da Dani, capitã da equipe da Cabo Frense, jogando pela linha de lado. Darlene acabou conseguindo a jogada na boa, na bola, fez o passe lá dentro, vai pintando! Evoluiu! Gol! É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão, é dela! Pimenta, camisa 26, num passe espetacular da Darlene no meio. A Pimenta tocou e a bola foi no ângulo. É a artilheira do Mengão, Pimenta, colocando no fundo da rede na marca de 12 minutos. E o Mengão tá na frente, foi questão de tempo. E o Mengão abre o placar, Pimenta. É o Mengão orgulhando a sua nação. E o Mengão tá na frente, 1-0, João Messi, o gol da Pimenta. Golaço da Pimenta, pegou de primeira ali, praticamente caindo, se jogou para escorar essa bola sem defesa para a goleira da Cabo Friense, conseguiu acertar bem rente à trave, mas que bola, né? Você narrou bem aí, que bola da Darlene, joga de cabeça em pé, você falou, né? Ela tem muita visão de jogo, consegue dar assistência, joga com cabeça em pé, consegue enxergar o jogo, acertou um passe ali, a bola quicando ainda, acertou um passe forte, e a Pimenta teve muita categoria para pegar de primeira e já mandar para dentro do gol. 1-0 o Mengão. Um começo ótimo para o Flamengo. Estava esperando só a bola entrar mesmo para ficar um pouco mais tranquilo. E agora eu espero que venha mais gols ainda, porque a gente está muito bem em campo aí, com muitas jogadoras de qualidade. E a Darlene vem para mais um escanteio. Mais um escanteio. A Pimenta que marca esse gol. Quem deve estar feliz com esse gol é a mãe dela, a Kelly. A avó Maria também ligada junto com a gente. E veja o passe lindo, o gol do Flamengo, né? O passe da Darlene. De chapa, buscando a Pimenta, tava ligado, né? Artilheira, bateu no ângulo. Belíssimo gol, então. A mãe dela, a Kelly, deve estar muito feliz. A avó também, a Maria. E o padrasto, Levi. Ligados aqui, certamente aqui na Fla TV. Então, valeu demais, Pimenta, fazendo o primeiro gol do Mengão. 1-0 na marca de 12 minutos. Passe da Darlene, mais uma assistência dela na competição. Segundo aqui as contas, João Messi, ela chega ao sétimo passe a gol. 7 assistências. 4 gols e 7 assistências. Tá bom pra você, João, em 3 partidas? Em 2 partidas e 15 minutos só, né? Começando apenas. Ah, mostra que tem muita qualidade, né? Quem não conhece aí o futebol tá vendo só esses primeiros 15 minutos. Já viu que ela levanta a cabeça, consegue enxergar o jogo, se apresenta pro jogo, olha aí. Consegue limpar, fazer a jogada. E teve muita categoria mesmo, entrosamento com a Pimenta. Porque a Pimenta estava lá do outro lado da área. Viu que a Darlene levantou a cabeça. Já veio correndo, pegou de primeira. A gente viu o replay ali nas lentes da Fla TV. 2 imagens diferentes aí da Fla TV. Deu para ver que não foi só um carrinho se jogando, não. Ela praticamente deu um voleio à Pimenta. E acertou aí um belo chute direto no ângulo. E vem o Mengão. Vem o Mengão de novinha, porque a bola sai pela linha de fundo e estava muito bem posicionado e teve um movimento muito importante, né? A bola chegou e ela colocou quase um voleio, como falou muito bem o nosso João Messi, bola no ângulo, fazendo 1-0, o Mengão vai vencendo. A tentativa pelo lado esquerdo, a bola foi pela linha de fundo, você vai vendo o Dani Ortolan, nossa camisa 19, ali também esperando a oportunidade dela de fazer o gol na partida. E ela que também já tem gols aí na competição, né? Ela que está bem demais também na artilharia, com 3 gols nessa competição, junto com a Sorriso. E também chega a 3 gols a Pimenta, aproveitando muito bem a oportunidade. Começou de titular na última partida, nesse jogo também. Chegando ao 3º gol na competição. Kailane fez o passe pelo meio. Sorriso
Tentativa aqui com a Pimenta. Dani Ortolan também estava no lance. E ela fica com a Dai. Sente um pouquinho aqui a Sorriso. Sorriso tá sentindo, Thiago. Mancando um pouquinho, parece ele na perna esquerda, né? Pisando com um pouquinho de dificuldade, João. É, tomou um pisão ali, né? Acabou não conseguindo dominar a bola 100%, entrou na dividida, acabou sentindo. Mas muito bom esse posicionamento aí da Sorriso, tô gostando de ver. Porque ela consegue, de fato, dominar a bola de costas, algo que é difícil. Algumas jogadoras não conseguem fazer isso. Dominar a bola de costas e conseguir girar, achar um passe. E a Sorriso aí já conseguiu fazer umas duas, três vezes, dominando ali pela direita, virando pra... Ó, agora tá fazendo de novo, ó. Domina de costas, vira para a esquerda e consegue abrir o jogo. Um papel muito importante aí que a Sorriso pode fazer pela qualidade que ela tem no passe, pela qualidade que ela tem no domínio. Antes estava de lateral esquerda, agora jogando de meia mais centralizado. Ó, mais um passe achado. Lindo passe buscando o Dani Ortolan e a falta está marcada em cima dela. Tentou fazer o pivô. Que passe da Sorriso buscando a Dani. Ela estava fazendo o giro, foi derrubada. Falta e temos ali, João, dá até para você escolher, ó, Darlene... A própria Dani já fez golaço de falta. A Sorriso também, jogo passado. Então ali, meu amigo, joga pra cima ali a moeda, escolhe, João. Olha lá, elas estão conversando ali. Uma de perna direita, outra de perna esquerda, o que vai confundir ainda mais a goleira, né? É, ó. Não sabe, ó, falta também. Foi falta, né? Falta clara também, né? Da Daiane. É, e excelente pivô também que fez, né? Como a gente tava falando, a Sorriso consegue, tem qualidade pra achar esse passe pelo meio aí. Fez o pivô, sofreu a falta e agora tem aí, ó. Tem a Darlene e a Sorriso pra bater. E a goleira que se vire, porque agora vem perigo aí no gol da Cabofriense. Exatamente, é um excelente momento do Mengão. Darlene já tá ali sorrindo. A Sorriso também nem se fala, né? O próprio nome já diz, tá ali sorridente perto da bola. Darlene de direita, Sorriso de esquerda. Parece que vai Darlene, bateu no canto, fez a defesa Dai. Espalmou como se fosse uma manchete, voltou. Bola atrás com a Sorriso, bateu por cima do gol. E a bola... Acabou subindo demais, foi pela linha de fundo. Mengão segue vencendo, mas a Dai teve trabalho. Fez ali uma defesa um pouquinho mais complicada. E na sequência, a Sorriso bateu pela linha de fundo. Mengão já retoma essa bola. Tabelinha da Darlene com a Sorriso. Não chegou nessa bola, a Sorriso, que com esse posicionamento, ela tem feito mais gols. Tem 3 na competição. Um de falta, é verdade, mas os outros 2 com bola rolando realmente. Então o posicionamento está muito mais ofensivo para a nossa Sorriso. Vê que a jogadora da Cabofriense vinha fazendo uma grande jogada ali, conseguiu limpar 2 jogadoras do Flamengo, mas a Kailane sempre na cobertura aí, bem demais também. Difícil passar pela zaga rubro-negra, que bem postada, né? Mesmo tendo driblado 2 jogadoras, a Kailane ainda estava ali na sobra, conseguiu fazer a interceptação e sair jogando pelo Flamengo. E aqui recebe a Estela. Saiu do campo de defesa o Mengão todo no campo de ataque nesse momento. Estela, Kailane, a Cida também. Carlinha aqui armando o jogo. É um time muito técnico, né? De muita qualidade. Lançamento da Sorriso. Recebeu aqui a Rafa Barros. Dani Ortolan devolve. Rafa Barros. Thiago. Deixando aqui atrás com a Cida. Fez o passe na frente. Vai pingando pelo lado esquerdo. Aí teve desvio. Saiu pela linha de fundo. Vai ser escanteio. Fala comigo, Júlia. Tem informação? Só uma curiosidade. O treinador aqui da Cabofriense, o Antônio Célio, estava aqui gritando para as meninas, né? Não deixa a Sorriso pensar, não deixa. Fica em cima dela. Porque a Sorriso tá demais mesmo. Tá demais, né? E não só a Sorriso, né? Tem que ter uma marcação ali específica para várias jogadoras do Flamengo. Porque realmente, se encaixar um passe ali, fica complicado para a Cabofriense. Quando vai ter aqui o tiro de meta, a equipe visitante fazendo passe aqui pelo lado esquerdo, vai chegando com a Pamela. Foi desarmada pela Rafa Barros. Deixa pelo meio, o Flamengo tentando com a Kailane. Carlinha deixou com a Sorriso. Parece já recuperada daquele lance. Já está bem demais aqui a nossa Sorriso. Fez o passe com Darlene. Buscando o jogo Darlene. Tem a Carlinha ao lado, mas ela volta atrás com a Cida. Já temos aqui 21 minutos. Mengão vai vencendo o gol marcado pela Pimenta. Aos 12 minutos, lançamento lá na frente. Passou por todo mundo e foi em tiro de meta apenas, que vai ser batido pela Dai. E lembrando, né, você ligado aqui na Fla TV hoje, na sequência aqui desse jogo, hein? 17h, o pré-jogo de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro, jogo importantíssimo do Mengão. Bola rola às 19h. E a Flá TV transmite em áudio com
Emerson Santos na narração, a Tirson Smigol e também a Luana Trindade na equipe aqui da Fla TV. Promete demais esse jogo, hein, João Mércio? E o Arthur Piccoli também vai estar na equipe, né? Convidado da nossa transmissão. É isso. E promete demais o jogo, claro. Jogo de campeonato brasileiro, a gente tem que ganhar todos os jogos. Estamos em busca aí da liderança, né? O Atlético Mineiro ainda está um pouco à frente, mas a gente tem que tratar todos os jogos com seriedade. A gente está em busca da Libertadores, já estamos na final. Também da Copa do Brasil, na semifinal. E do Campeonato Brasileiro, a gente quer o tricampeonato, que seria inédito aí para o Flamengo também, um tricampeonato seguido do Brasileiro. Então, o jogo de hoje é muito importante contra o Juventude, que é um time que não está tão bem na tabela, mas que também pode complicar, já complicou alguns times grandes aí. Então, a gente tem que ter muita seriedade, jogar muito bem esse jogo. E promete, né? E com a volta da torcida também no Maracanã. Volta não, né? O time já teve torcida no Maraca, mas mais uma vez aí com a torcida aos poucos, retornando ao Maraca, tomara que a gente consiga uma grande vitória hoje lá, mais tarde no Maracanã. Com certeza, aqui e mais tarde também. Que seja um dia muito positivo para o Mengão, que tentava subir pelo lado esquerdo. E a bola sai em lateral, que vai ser batido pela Giovana. Bola com a Pimenta. Tentou passar pela marcação, volta atrás. Passa pelo meio com a Carlinha. Recebe, clareia muito bem o jogo com a Kailane. Na frente ela deixa com Dani Ortolã. Darlene, levantamento, rapaz. O passe da Darlene. Buscava em velocidade a Dani Ortolã, estava no lance, a Pimenta também. Mas você vê que ela para, né, João? Pensa a jogada. Foi um pouquinho forte, mas a intenção foi muito boa. Foi, e assim, as atacantes, a Pimenta aí tentou de novo, né? Já fez o gol também com o passe da Darlene. Quando a bola estiver chegando na Darlene, pode disparar, porque ela consegue achar, né? Ela tem essa visão de jogo, não precisa nem olhar muito para a jogada para conseguir achar um passe. E foi quase isso que ela tentou fazer aí de novo. Tentou achar o passe na Pimenta. Assim que saiu o primeiro gol, quase saiu também o segundo. E vale destacar também o pivô da Dani Ortolã, né? Sim. Que é quando a bola chega ali para Dani e ela está de costas, consegue escorar para Darlene, consegue escorar para Sorriso. Então isso facilita também muito o jogo. Às vezes a atacante acaba não aparecendo tanto, fica ali parada, a bola não chega tanto. Mas quando ela consegue fazer o pivô, clareia muito a jogada. E facilita muito para os outros companheiros de time para conseguir achar um espaço, para conseguir achar uma finalização. Você sabia que na campanha Anjo da Guarda, parte do seu imposto de renda vai para os esportes olímpicos e paralímpicos do Flamengo sem você gastar nada? É isso mesmo. E o melhor, com a sua colaboração gratuita, você pode ganhar até 3 mantos oficiais do Mengão. Então, não perca o seu tempo e seja um Anjo da Guarda. Para você saber mais, aponte agora mesmo a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Está aí o QR Code na sua tela para você apontar o telefone e ter mais informações. Aqui já sai jogando o Flamengo do seu campo de defesa. Bola aberta com Rafa Barros, fez o levantamento de cabeça. Dani Ortolã vai recebendo. Pelo lado direito foi derrubada. Opa! Falta em cima dela. Falta da Daiane. Também no lance aqui a Dani. Dani tá no chão, Thiago. E a nossa Dani Ortolã, caída, vai se levantando aos pouquinhos. Mais uma falta em cima dela. Vai sendo caçada, digamos assim, em campo. Segunda ou terceira falta já em cima dela. Uma jogadora de muita movimentação. Acaba sofrendo muitas faltas dessa vez, ó. O braço ali por trás dela, da Daiane. E a falta bem marcada e a Sorriso já está posicionada. Vai vir levantamento da nossa Sorriso, camisa 6 já posicionada. Correu o Sorriso, levantamento de cabeça, vai entrando! Evoluiu! Gol! E morreu no fundo da rede a Sorriso. Bateu buscando desvio, mas ela foi no fundo da rede, ninguém desviou. E ela faz mais um gol, bota na conta da Sorriso. É o Mengão orgulhando a sua nação, fazendo o segundo gol na marca de 25 minutos. Quando você revê a jogada, ó, foi direto. A Sorriso bateu, ia tendo desvio da Dani, mas o Flamengo
coloca mais um na conta, 2-0, Sorriso, João Mércio. É, tem que respeitar a batida da Sorriso, né? Porque ela já bate isso aí cruzado para talvez atacante cabecear, mas se não cabecear também, a bola vai forte na direção do gol, dificulta muito para a goleira adversária. Então a Sorriso também é especialista nisso aí, bate escanteio, bate as faltas laterais. E eu ia até falar, eu tinha certeza que ela ia bater essa em direção ao gol, porque ela consegue bater essa batida forte aí, a batida que cai rápido. Então, daria até para atacante, para Dani Hortelã cabecear. Não conseguiu e a bola entrou direto. Mais um gol aí na conta da Sorriso. Mais um gol de falta, né? Mais um. A gente vê que o nosso time profissional do Flamengo, no masculino, não consegue fazer gol de falta. A Sorriso já fez 2 gols nesse Campeonato Carioca em 3 jogos. Mas ela é mais uma bela batida da Sorriso aí, que está jogando muito. Ó. Olha só o lançamento dela, buscando lá na frente. Era o passe na Darlene. E ficou na marcação, Sorriso chegando. 4 gols na competição, bem demais, né? Um posicionamento um pouquinho mais diferente em relação à posição de origem, que é a lateral esquerda, e ela vai desandando a fazer gols, igualando a Darlene. Vai ser uma briga bem interessante. A Dani Hortolã e a Pimenta com 3 gols cada. Darlene e Sorriso tem 4 gols na competição, cada uma. E o Flamengo vai aumentando aí seu saldo de gols, vai chegando a 21. Ainda fica atrás do Vasco, tem 23. Então, é o Mengão fazer mais gols para poder tomar essa liderança da competição. Tentava aqui de calcanhar a Pimenta. Volta atrás a Rafa. Dani Hortolã deixando com a Carlinha. Sorriso deixa com a Kailane. Abertura do lado direito. E acabou saindo pela linha de lado. Rafa Barros não alcançou. Ela corre muito, mas dessa vez não deu para a nossa Rafa Barros. Quando temos aqui 28 minutos e não teve aquela paradinha, João. Fiquei até impressionado com esse calor, né? Não teve aquela hidratação, né? É verdade. Deve estar um calor danado aí dentro do campo. A nossa Gil Costa pode até falar melhor, porque a gente está aqui na cabine, está no ventilador, está um pouco mais tranquilo. Mas aí em campo dá até para ver. Que jogadores abaixam um pouco o ritmo, né? Mas a gente, com o nosso time com muita posse de bola, trocando passe, indo na calma, a gente consegue controlar o jogo e não sentir tanto a temperatura que está aqui no Rio de Janeiro nesse momento. Agora entrou esse ventinho, ficou mais tranquilo, João, mas realmente o sol não está perdoando, não. É, muito sol aqui no Rio, vem tentando aqui o Mengão, passe na frente. Buscava aqui a Rafa Barros e foi pela linha de fundo. Mas esse tiro de meta batido pela Dai. Dai já posicionada. Lembrando a você, o Flamengo é o segundo colocado nesse campeonato estadual feminino. Nessa primeira parte, que é a Taça Guanabara. Segundo colocado com... Agora vai chegando a 9 pontos, né? Então vai subindo um pouquinho mais na tabela. Acabando aí a rodada, a gente vai ter uma noção melhor. Mas começou a rodada em segundo lugar, com 6 pontos atrás apenas do Vasco, por conta do saldo de gols. Então, fazendo uma campanha até o momento 100%. Agora vai chegando a terceira vitória em 3 jogos, começando bem demais a competição. Na busca pelo seu hexacampeonato. E vem aqui no levantamento. Pelo lado esquerdo, a bola vai pingando e assobrando com a Kailane. Não conseguiu dar sequência. Kailane fica nas mãos da Dai, que faz a defesa. Mais uma a favor da Cabofriense. Kailane ainda fez a menção de chutar, mas ficou com a Dai, que faz a defesa. Nesse momento, o Flamengo também, como começou em segundo lugar, está na zona de classificação à próxima fase. Então, se acabasse hoje, né, o campeonato e a Taça Guanabara, ia para a semifinal, porque só passam os 4 melhores da primeira fase. E o Flamengo, como começou em segundo, já estaria na semifinal da competição. Mas como falamos e reiteramos, né, você que chegou depois... Terminando em primeira a primeira fase, o Flamengo é campeão da Taça Guanabara após as 11 rodadas. Temos aqui uma falta a favor da Cabofriense, vai se levantando aos pouquinhos a Jéssica. E vai ser batida essa falta pela Tatiane. 31 minutos, João Mércio, quero saber de você. Curtiu até o momento a primeira etapa do Flamengo? Já temos aí praticamente 2/3, né, desse primeiro tempo. Curtiu até o momento a atuação do Mengão? Claro. Ó, no último jogo a gente fez 14 gols. Então, assim, se você pegar uma comparação,
talvez o placar não esteja tão elástico quanto a gente estava esperando. Mas a gente está fazendo uma grande partida. A Caboferense praticamente só chegou 3 vezes na frente do meio de campo, só dominou a bola 3 vezes na frente do meio de campo em 30 minutos. O que eu quero dizer com isso? Em meia hora de jogo, a gente teve o domínio quase que completo da partida, trocando passes com calma, com inteligência, jogando pela direita com a Rafa Barros, fazendo a distribuição com a Sorriso, com a Darlene, também fazendo aquele pivô com a Dani Ortolan, nossas três zagueiras ali também muito bem, ó. A gente está vendo de novo mais uma cobertura bem feita, com tranquilidade para sair jogando. Então, assim, nosso time está praticamente perfeito, não teve erro nenhum até agora, não deu chance nenhuma à adversária, pode até fazer mais gols, né? A gente teve algumas oportunidades, talvez não tão claras ali, mas se a gente conseguir achar um espaçozinho ali, a Darlene vai botar para dentro, a Pimenta, como já fez numa excelente finalização, vai fazer mais gols, a Sorriso também pode achar mais passes ali. Então, até agora o jogo em 30 minutos está excelente para o Flamengo. Só falta não, né? Porque 2 gols também em 30 minutos tá de bom tamanho. Mas se a gente conseguir botar mais bolas para redes aí, vai ser melhor ainda. Rapaz, se botar mais alguns gols aí na ponta, não ia reclamar não. Vem subindo o Mengão. Pelo lado direito com ela, Darlene. Fez o passe aqui buscando a Estela. Camisa 3 do Mengão. Deixou a marca dela no jogo passado. Tentativa da finalização. Na verdade, o passe lá do lado direito com a Rafa Barros. Levantou na fatiada. Corte feito pela marcação da Caboferiense. Levantou aqui demais a perna Kailane. Mas mandou seguir o jogo. Domina a Dani Ortolan. Deixou. Pimenta bateu no canto. Jogadora do Caboferiense no chão, faz a defesa. É atleta da Caboferiense no chão. Foi naquele lance anterior com a Kailane. A impressão que dá, né, que a Kailane acertou a bola, mas na sequência pegou o atleta da Caboferiense, né? Pegou na cabeça, Thiago. Ela tá botando a mão aqui na cabeça, na testa. É a Francine, camisa 14, vai se levantando. Aquele lance casual, né, João? Lance de jogo. Acabou pegando, mas seguiu a partida, né? E acabou tendo esse probleminha com a Francine. Olha lá, a gente tá vendo aí no replay. Eu acho que foi mais a bola que acabou batendo no rosto da jogadora da Caboferiense. Enfim, tudo certo ali, já pediram desculpas, já tá de boa, e jogo que segue. Como a gente falou, né, muito tranquila a partida, poucas faltas, e aqui vai tendo só mais... É só falar, né, João? Só falar, já teve empurrão aqui no meio do caminho, mas já batida aqui a falta. Rafa Barros tentou o passe, buscando a Dani Ortolan, ficou aqui na marcação da Caboferiense, que tenta passar pelo meio, a camisa 11, Daniele. E a Estela já antecipa, foi bem demais na jogada. Subindo, desbravando, lindo passe. Lá na frente com a Dani. Saiu do gol, a Dai fez a defesa. A Estela que tem essa... É do estilo de jogo dela, né? Ela rouba essa bola e sai, driblando todo mundo, faz o passe. Isso um estilo bem legal, né, João? Deixa o time do Flamengo muito forte, né? Porque se a zagueira consegue antecipar a bola na frente do meio de campo, faz com que o adversário não consiga sair de jeito nenhum. Se o adversário conseguir dominar a bola no campo de defesa, ela já vem tomando a bola e ainda dá um passe, né? Ela conseguiu fazer o lançamento aí para Dani Ortolan. A goleira da Caboferiense saiu muito bem, mas quase que ela roubou a bola e já deu uma assistência ligando em menos de 10 segundos aí, conseguiu fazer uma grande jogada. Como eu falei, nosso trio de zaga aí também muito bem na partida. Não deixa a Caboferiense nem conseguir dominar a bola, nem conseguir pensar a bola na frente do meio de campo. Porque a gente joga com essa linha bem alta aí das três zagueiras. E antecipando, a Estela antecipando, a Cida achando o passe, a Kailane também subindo ali na frente do meio de campo. E a gente vem para mais um contra-ataque aí, ó. Vem mais um puxado pela Darlene. Recebeu, jogou de lado, buscando a Rafa Barros no fundo. Ela cruza bem, tem um bom passe. Levantou Rafa Barros buscando a Dani Ortolan. E a bola vai sobrando com a Sorriso. Recebeu o Sorriso. Passe lá na frente com a Carlinha. No fundo ela pisa. Marcação em cima dela, volta atrás a Carlinha. Sorriso recebeu pelo lado esquerdo. Do jeito que ela gosta, levantou de caneta esquerda. A Pimenta briga pela bola. Não conseguiu o Sorriso, foi lá, brigou, ganhou na boa. Thiago. Sorriso fez o passe no meio, Darlene recebeu, levou na canhota, vai pintando o golaço no meio. Faz a defesa Dai. Que lance da Darlene, iludindo a marcação. Levou na canhota, mas bateu no meio para a defesa da Dai. Você vê a jogada de novo, ela fez que ia bater de direita, puxou. E de canhota ela bateu no meio do gol. A nossa Júlia Corson tem informação, Júlia? Fala comigo.
Fala, Thiago. Teve substituição na equipe da Cabo Friense. Saiu a Francine, camisa 14, para entrar a Natália, camisa 28. Beleza, então Natália não deu ali para a Francine naquele lance anterior, sentiu bastante a cabeça. E ela deixa o campo de jogo. Entrou a 28, Natália. E aqui já recebe a 9, Amanda. Passe feito pelo meio, chegando na Rafa Barros. Volta atrás, bola com a Kaká. Tenta o passe pelo meio. Aqui vai chegando com a Estela. Lançamento pelo lado esquerdo. A Giovana tentava o passe, ficou na marcação da Cabo Friense. O momento do jogo que o cansaço começa a bater um pouquinho, né? O sol, o calor também. Apesar do ventinho, né? E a gente já ressaltou aqui na transmissão. Começa a bater um pouquinho o calor. Cansaço, né, João? Ah, natural também, né? Pela primeira vez a Cabo Friense conseguiu achar ali um contra-ataque. Acabou não conseguindo nem a finalização, mas conseguiu vir na correria. Deixou nossa zaga um pouco perdida ali. Pela primeira vez em 37 minutos, a gente deu um pouquinho de espaço para a Cabo Friense. Isso mostra que a nossa zaga está muito atenta também. Conseguiu passar 40 minutos sem nem tomar nem um pouquinho de perigo. E agora, ó, a Kailane já na frente do meio de campo, roubando bola, recuperando. E o jogo começa a ficar pegado. É, um pouquinho mais pegado nesse momento. A Sorriso acabou cometendo a falta. E a Cabo Friense vai ter a posse de bola no seu campo de defesa. Você vai vendo a Darlene, camisa 27, já deu assistência hoje. Os gols hoje foram marcados pela Pimenta, aos 12. E Sorriso, aos 25. Bateu falta, fechadinha, Sorriso, ninguém desviou. E acabou entrando no primeiro gol. A Darlene lançou e a Pimenta bateu no ângulo. Um volante, pode colocar assim, um meio voleio. Bateu bonito no ângulo. E o Mengão vai vencendo mais uma, seguindo 100% na competição. Lançamento da Sorriso pelo lado direito, vai chegando com a Rafa Barros. Levantou uma bola perigosa, a Dai faz a defesa, mais uma. A Dai tá ligada, tá evitando o pior. Lançamento da Rafa Barros até. Achei até que fosse um chute barra lançamento, né, o João Messi. Ela quis ali, vendo o que que dava no lance, né? É aquele chutamento, né? É. Você bota na área, se alguém desviar, melhor ainda. Se não desviar também, tem risco de sair o gol. E a Rafa Barros também, que fez um gol assim, se não me engano, na Taça Guanabara do ano passado. Ela fez um gol ali pela ponta direita, chutou bem, né? A bola foi praticamente no ângulo, chute cruzado, né? Então ela também tem essa característica. Se ela conseguir chegar um pouquinho mais perto do gol ali, ela também é muito perigosa, está jogando bem aberta ali pela direita. Se ela conseguir infiltrar um pouquinho mais pela ponta, ela consegue também causar muito perigo. A Rafa Barros, camisa 7, tem uma excelente finalização. E aqui a Cida tentava o passe pelo lado esquerdo com a Giovana. Teve o corte da marcação apenas lateral já batido. E o Flamengo dominante a partida inteira praticamente. Cabo Friense teve poucos momentos com a bola no pé. E o Flamengo dominando a primeira etapa 2-0 até o momento. Vencendo bem. Natália tenta o passe pelo meio. Aqui a camisa 10. Já a Ciara tenta o passe lá na frente. O Flamengo retoma. Bola com a Darlene. Abertura com a Kailane. Tem espaço até para o chute. Kailane bateu em cima da marcação. Ela vai pingando e sobrando. Volta com a Giovana. Levantou. Vai sobrando. Darlene bateu por cima do gol. Subiu demais a finalização da Darlene. Tá em todas as partes do campo. Ela arma. Ela abre pelo lado direito. Tá na entrada da área para finalização. Tá demais a Darlene se movimentando, hein, João Mércio? Cara, eu ia falar isso agora. Tá em todos os lados do campo mesmo. Porque ela começou a jogada, abrindo a jogada, clareando a jogada ali para Kailane. No final, ela já estava chutando a bola dentro da área praticamente. Ou seja, ela arma e também finaliza. Está em todos os lugares, tem muita qualidade, muita visão de jogo. Também muita noção ali, né, do posicionamento ofensivo. Muita experiência, né? Muita experiência da nossa camisa 27. Ela domina, pensa o jogo. Já estamos na reta final da primeira etapa. Darlene no lançamento, acabou colocando muita força nessa bola. Rafa Barros não conseguiu chegar e ela foi pela linha de fundo. Eu lembro a você, ó, coladinho com a nossa transmissão, já já
5 da tarde, pré-jogo de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro, hein? Jogo importante do Flamengo. A bola vai rolar às 7 da noite. E a Flá TV vai transmitir em áudio o Emerson Santos, Atisson, Smigo, Luana, Trindade e também o convidado Arthur Piccoli. Fique ligado aqui na Flá TV, ó, na sequência. Tá imperdível na quarta-feira aqui na Flá TV. Estela vem subindo. Passe de canhota pelo meio com a Darlene. Lançamento. A defesa fez o corte esquisito. E a Dani Ortolan estava ali na disputa, mas acabou o Frense conseguiu sair jogando. Passe com a 17, Larissa. Não conseguiu dar sequência na jogada. Carlinha fez o passe no meio. Dani Ortolan na tabela. Carlinha avançou. Quase que ela conseguiu, mesmo com o carrinho, avançar. Sorriso no desarme parcial. Ela fica com a Rafa Barros. Vamos ficar um pouquinho com a bola. Kailane fez o passe ao lado esquerdo, vai chegando com a Giovana. Sorriso tentou passar pela marcação, não conseguiu, foi desarmada. Lançamento aqui da equipe da Cabo Friense, mas vai ficando com a Estela. Ela deixa com a Kaká, finalzinho dessa primeira etapa. Você acompanhando aqui na Flá TV as emoções do Campeonato Estadual Feminino. Terceira rodada, Flamengo e Cabo Friense. O Mengão vai chegando à terceira vitória em 3 jogos. Essa primeira fase que é a Taça Guanabara. Depois teremos a semi e a final do estadual. Então são 2 títulos em disputa. Vem o Mengão com Rafa Barros. Cida domina. Vem avançando a Cida. Levou na canhota, um bom passe pelo meio. Dani Ortolan tenta o giro no pivôzão. Deixou atrás, Sorriso. Derrubada de novo, é falta da Dani Ortolan. Mais uma nela, né, Thiago? Mais uma dela. Chama no pivô que ela tá fazendo e tá tomando a falta, João. Mais uma em cima dela. Exatamente, tá difícil jogar pelas pontas, né? A defesa da Cabo Friense está toda fechadinha, o time todo recuado. O jeito é achar esse passe pelo meio, porque a Dani Ortolan está conseguindo segurar a bola. Tu viu que ela nem tentou girar, ela só segurou, esperando alguém chegar. Ia dar na Sorriso e tomou aquele rapa. E ó, vou dar um spoiler, 3-0, mais um gol da Sorriso, hein? Será, Joãozinho? Tá dando pinta. 44 minutos. Tá ali a Dai posicionada. A Sorriso, na última, ela bateu buscando o desvio. E a bola entrou direto. Dessa vez é uma falta frontal. E é muito boa, né? Para os dois lados. Pode ser para quem bate de direita e também quem bate de esquerda mais. Eu acho que tá mais para quem bate de esquerda, que é no caso da Sorriso, né? Mais um minutinho de acréscimo, Thiago. Mais um minuto, informa a nossa Júlia Corson. Vamos então até 46 na bola. Sorriso e Carlinha. Sorriso bateu no alto. Ela passou raspando. E saiu pela linha de fundo por pouco. A previsão do nosso João não se cumpriu, mas foi por muito pouco, hein, João? Foi por pouco. E é assim que o Flamengo tá conseguindo atacar, né? Porque a defesa da Cabo Friense tá muito fechadinha, tá todo mundo atrás da linha da bola. Olha aí a batida da Sorriso. Sabe bater muito bem. Consciente, bateu por cima da barreira. Se caísse um pouquinho mais, a bola entrava ali sem chances pra goleira. E ó, mais um gol aí, ó. E o Mengão já roubando bola rapidamente. Darlene fez o passe na tabelinha. Recebeu Carlinha de calcanhar. Ela vai pingando com a Pimenta. Deixou de lado com a Sorriso. Deixa atrás com o Giovana. Darlene passou pela marcação. Lindo lance. Vai pintando o golaço no canto. Pega em cima da marcação. Que lance bonito. Vai ficando aqui a bola com a Cida. Lançamento com a Rafa Barros. E aí foi pela linha de fundo. O pessoal tá botando a Rafa pra correr hoje, hein? E a Rafa tá tentando, né, João? Mas as bolas um pouquinho fortes, né? Verdade. Se não me engano, já é a terceira vez que o passe acaba não sendo completado ali pra Rafa. Mas é porque a Cabo Friense tá muito fechadinha mesmo. Não deixa atacar pelos lados. Tá todo mundo atrás da linha da bola. E o jeito tá sendo a Darlene ou então a Sorriso acharem um passe direto ali na Pimenta ou direto também na Dani Ortolan. Fim do jogo aí, 2-0, um jogo que a gente teve o completo domínio da partida, mas não teve grandes chances claras assim, por conta, é claro, da defesa da Cabo Friense, que está fechadinha, evitando de qualquer forma que a bola chegue perto da área. Por isso,
acabou sendo um dos gols aí foi de falta, e o outro foi também numa grande achada da Darlene, que a Pimenta bateu de primeira, uma das poucas chances que a gente teve, mesmo tendo o domínio completo do jogo. Quem sabe no segundo tempo o jogo nosso se abre um pouco mais e a gente consegue ampliar esse placar. Exatamente, João Mércio. Primeira etapa, o Flamengo vai vencendo 2-0. Gols da Pimenta aos 12 minutos e da Sorriso aos 25. Bateu a falta, ela foi direto, ninguém desviou. E o gol marcado pela Sorriso, 2-0. O Mengão vai vencendo, vencendo bem. E é o que o João falou, que a gente vai até analisar daqui a pouquinho. Primeiro tempo de muito sol, né? Muito calor. E também a defesa muito bem postada ali pela Cabo Friense. Vou chamando então Júlia Corson, que tem aí personagem da partida. Fala comigo, Júlia. Falo, Thiago. Tô com ela. Sorriso tá voando muito hoje, inclusive. Tá voando sempre, né? Na verdade, 3 jogos, 2 gols de falta. Nosso João Mércio até deu uma brincada lá falando, pô, o profissional tá há 3 anos sem fazer gol de falta e a Sorriso tá ostentando, né? E aí, mais um pra conta, né? É, mais um. É, graças a Deus, né? Fui feliz ali no... cobrando a falta, fiz o gol para aumentar essa vantagem aí, só que a gente está errando muito ainda, temos que acertar alguns passes, elas estão fechadas lá atrás, tá todo mundo lá atrás, então a gente tem que dar o passe mais rápido para chegar na cara do gol e finalizar bem. Isso aí, eu vi que você comemorou com um coraçãozinho, eu fiquei até chateada, Sorriso, porque quando a gente fez o desafio, você me ensinou outra comemoração, cara, aquela assim, lembra? Aí hoje foi coraçãozinho? É, hoje foi coração porque tava me cobrando, tinha gente me cobrando, aí eu fiz coração hoje. Aí pra não ter DR, né, vai o coraçãozinho, tá certo, eu vou te liberar então, Sorriso, aí pro intervalo, que hoje o calor tá tenso, né? Então vou ficando por aqui, Thiago, daqui a pouquinho eu volto com mais informações. Flá TV, é mais Flamengo pra você. É isso, a nossa Júlia Corson e a nossa Sorriso, que não se comprometeu, né, João Mércio? Ela falou ali que o pessoal tava cobrando e teve que mandar, né, João? Ah, deixa ela com os contatinhos dela aí, ó. Olhou e mais lado. Um belo gol, né? Ela perguntou, foi gol meu mesmo? E ela procurou a câmera, né, João? Ela viu que foi dela, já olhou pra câmera da Flá TV, fez o coração aí. Então, pra quem tiver sido esse coração, a gente não sabe, mas deve estar feliz agora em casa assistindo essa partida. Tá pago, né? Tá pago, porque não só o gol, né, que a Sorriso fez, mas toda a partida também. Ela com certeza foi um dos destaques aí desse primeiro tempo. Ela falou muito bem, né, o time da Cabo Friense muito fechado, então difícil de jogar, mas ela naquele posicionamento novo ali dela, não mais como uma lateral esquerda, como costumava jogar, como é a camisa 6, mas jogando ali meia centralizada, um pouco mais pela direita, virando o jogo, invertendo, achando jogadas, foi muito bem nessa primeira etapa. Tomara que a gente consiga também manter esse ritmo no segundo tempo e fazer mais gols, que é isso que a gente quer ver aqui na Flá TV. E um detalhe legal foi esse, né, João, que ela olhou ali, né, viu, perguntou, né, na verdade, se alguém tinha desviado, porque a bola, até aqui a gente assistindo a partida, deu a impressão que poderia ter tido um desvio, né, mas ela foi direto. E uma bela batida aí de novo. Ó, e olha essa lente aí da Flá TV. Sensacional, que imagem. Que imagem da Flá TV. Pra você aqui ligado, ó, de pertinho a Rafa Barros e toda a equipe aí do Flamengo, você acompanhando todos os detalhes, não perdendo nada. E o Flamengo vai vencendo. 2-0, gols marcados pela Pimenta e também pela Sorriso. Nessa batida que você acabou de conferir. E a rodada que tá apenas começando, a rodada 3 desse campeonato estadual. Thiago, buscando a sua terceira, inclusive, vitória em 3 jogos. Fala comigo, Júlia. A Sorriso, com esse gol, chegou ao topo da artilharia do Flamengo no campeonato, né? Que era a Darlene, que estava com 4 gols. Agora a Sorriso também está com 4. Depois vem a Dani Ortolã com 3. Pimenta com 3. Jaiane, Pimenta e Rafa com 2. E a Estela com 1. Exatamente. Tem a Pimenta e tem a Pimentinha, que está aí no banco. Quem sabe na segunda etapa, a Pimentinha entrando em campo. Entrou bem demais no último jogo, hein? Fazendo 2 gols. Uma boa opção para o técnico Celso Barros. Você vai vendo imagens do Cefam. E a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais aqui na Flá TV. Então, não sai daí, compartilha com todo mundo. Ainda dá tempo de você ver o segundo tempo. Vem com a gente. Flá TV é mais Flamengo para você. Fala, nação rubro-negra! Você é flamenguista mesmo? Ainda? Então não perca a programação desta quinta-feira na Flá TV. Às 15h, você não pode perder os bastidores da final do Carioca de Basquete. Flamengo e Sodier Salgados, Mesquita, LSB. Às 17h, você vai pegar uma carona com o Smigol e o Léo Pereira. Às 8h, tem bastidores de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro.
E para fechar o dia, às 9 horas da noite, tem o nosso tradicional resumão das atividades do futebol profissional. E aí, curtiu? Então não esquece de se inscrever no canal da Flá TV, deixar o seu like e ativar o sininho. Flá TV é mais Flamengo para você. Somos jovens. E jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do norte e do sul. Somos do nordeste e do centro-oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte. Isso, nação, estamos de volta aqui na transmissão de Flamengo. Até o momento 2, Cabo Friense 0. Você acompanhando tudo aqui na Flá TV, futebol feminino, campeonato estadual feminino, você não perdendo nenhum detalhe, vem junto com a gente, compartilha com todo mundo. Estamos quase chegando aí na meta, ó. A gente botou 4 mil likes, estamos aí com 2.300, então a nação chega em peso, deixando seu tá like bom, que é são muito dois importante. Tempos, né? O futebol dá são tempo, dois é. Tempos. Então, dá tempo e ainda sobra, né? Pra gente aumentar ainda mais a nossa meta. Então, deixa o seu like, que é muito importante, né? Também se inscreva no canal, ativa o sininho, que é muito legal ter vocês junto com a gente, acompanhando tudo. E você ativando o sininho não perde nada, né? As transmissões ao vivo, os vídeos diários aqui na Flá TV, muito conteúdo para você. Então, vem junto com a gente aqui na Flá TV. Eu tenho um recado para você que tá ligado com a gente aqui nessa transmissão da Flá TV, ó. Nação BRB Flá, o banco digital do Flamengo, acabou de completar 2 milhões de contas abertas e segue avançando, oferecendo aos clientes os melhores seguros, plataforma de investimentos, programa de relacionamento exclusivo, lindos cartões com a cara do mais querido e muito mais. Vem com a gente. Então, você pode apontar o seu celular para o QR Code aqui na tela e ter mais informações. Tá aí para você acompanhar enquanto você vai assistindo também o bate-bola das reservas do Mengão, que são opções aí para o jogo, João Mércio. A gente vendo as atletas do Mengão, o Celso Silva tem aí a Gabi Croco no gol, né? Não acredito que ele vai mexer no gol. Tem a Dedê, a Jaiane. Até porque a Kaká quase não encostou na bola, né? Não teve nem trabalho, né? Então, tem também a Dedê, Jaiane, Renata, Núbia, Ana Portugal, Kailane Júnior, Tainá, Talitinha, Naeli e a Pimentinha. Pimenta e Pimentinha ia ficar um ataque... Ia ficar legal, né? Bem rápido aí, né? Mas, quem sabe... Uma opção aí do nosso treinador não faz alguma mudança, porque o time da Cabo... A gente está tendo domínio completo do jogo, mas o time da Cabo Friense está muito fechado, está muito recuado. Precisa de alguma alternativa para a gente achar espaço, esse espaço dentro da área, que a gente não está conseguindo achar pelos lados. A gente está achando um pouco mais pelo meio, quando a Dani Ortolan consegue fazer esse pivô. Quem sabe aí o nosso treinador fazendo alguma substituição, mexendo alguma peça ali na frente, a gente não consegue achar mais espaço. Porque o domínio completo do jogo a gente está tendo. A vitória está muito perto, a gente já está com 2-0 no placar e tendo 100% de domínio. Mas para a gente aumentar ainda mais esse placar, a gente tem que ter alguma alternativa ali pelos lados, pelas pontas, talvez um drible, alguma jogadora um pouco mais rápida para fazer essas jogadas. Vamos ver durante a partida aí no segundo tempo se o nosso treinador Celso Silva faz alguma mudança aí. Porque a gente tem boas opções no banco e também opções, claro, no time titular também. É isso, e a Jaiane e a Pimentinha, que no jogo passado entraram e fizeram 2 gols cada. Então, é um banco também muito ofensivo, potente, que tem o nosso Celso Silva para essa segunda etapa. Tem muitas opções interessantes, João Mércio. É, até isso no masculino também isso acontece, né? A gente vê aí o Michael, que na teoria é um jogador reserva, mas que também sempre entra e faz gol. No último jogo fez 2 gols. O Vitinho, na teoria, é um jogador reserva. É o jogador... que tem mais participações e gols no time do Flamengo hoje, só atrás do Gabigol nessa temporada, com muitas assistências, muitos gols marcados.
Ou seja, não é porque o jogador é reserva que ele é pior que o outro. Talvez não seja tem característica. Sua importância, né? Talvez seja característica diferente. Alguma jogadora para entrar no segundo tempo, para incendiar a partida, correr mais, ter mais velocidade, mais drible. Então é sempre bom também ter um elenco recheado, ter jogadoras de qualidade no banco, que a gente vê isso aí no profissional. Entra o Michael, entra o Vitinho, entra. Agora tem o Kennedy também, chegando aí também. É um jogador que também a gente espera que dê muitas alegrias para a torcida aí, faça muitos gols, muitas assistências. Então no futebol feminino também não é diferente. Quem sabe não entra uma dessas meninas aí, acaba fazendo dois gols, como foi na última partida, acaba dando uma assistência, acaba mexendo, mudando o jogo. E é isso, porque o domínio completo da partida a gente teve nesse primeiro tempo. 2-0, a gente pode até aumentar ainda mais esse placar para a gente garantir aí a liderança nessa terceira rodada. Vamos aguardar então a segunda etapa do Flamengo, que promete bastante. Vamos ver se o Celso fará alguma alteração no time, que pode ser bom também para poder poupar algumas atletas nesse calor. E um recado para você ligado aqui na Fla TV. Ó. Você sabia que o projeto Anjo da Guarda contribuiu diretamente para que a Rebeca Andrade, da ginástica artística, se tornasse medalhista olímpica em Tóquio? É isso mesmo, com a sua ajuda, o retorno vem em ouro, prata e bronze. Seja um sócio, um anjo da guarda, na verdade, agora mesmo, e apoie os esportes olímpicos do Mengão. Para saber mais, aponte agora mesmo a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Está aí o QR Code para você ter mais informações do Anjo da Guarda. É só apontar que você tem as informações no seu telefone. E a gente vai acompanhar aqui os melhores momentos para você ligado aqui na Fla TV. Então, roda aí para a gente poder acompanhar. Temos aí, então, João Mércio, os melhores momentos da primeira etapa. O Flamengo teve as melhores chances. E quando chegou assim um pouquinho mais, mais ofensividade, né? Um pouquinho mais agudo na partida, conseguiu fazer os gols, um deles com a Pimenta e o outro foi marcado pela Sorriso de falta. Você vê esses dois primeiros lances aí, os dois de fora da área, né? E agora a Darlene, esse passe foi lindo que ela achou. Então, conseguiu deixar a Pimenta em boas condições e também a finalização dela foi qualquer coisa não. Ela conseguiu dar ali praticamente um voleio, bateu de primeira, forte, pegou a goleira sem reação e olha o passe aí na lente da Fla TV. Toma! Belíssimo gol, hein? Pegou de peito de pé, bonito. Saiu comemorando um grande gol aí da Pimenta. E aí, mais uma falta, a gente teve algumas cobranças de falta, porque justamente a Cabo Frense não deixa a gente entrar na área, tá com o time todo recuado, acaba não deixando espaços, né? E com a Dani Ortolan a gente sofreu três faltas, que foram três faltas com muito perigo. Uma delas foi essa daí, ó, que a Sorriso bateu aquele cruzamento, um chutamento, chutou cruzando, e a bola passou por todo mundo, bateu bem demais e botou o Flamengo 2-0 no placar. As três faltas aí perigosas em cima da Dani Ortolan fazendo aquele pivô. Tá fazendo muito bem também quando o time não consegue achar tanto espaço. O pivô pode ser aí uma diferença do time. Porque a maioria das jogadas, como a gente tá vendo, foram de chutes de fora da área. Ó. Essa da Rafa também bateu forte. De fora da área também, justamente pela equipe da Cabo Frense. Tá muito recuada, tá muito fechadinha e não dando tantos espaços. E aí você frisou bem, né, João? A Dani chamou algumas faltas ali importantes. Uma delas foi essa também que a Sorriso bateu por cima. Inclusive a falta do gol, né? Que foi ali pelo lado direito, ela foi empurrada por trás. E nas outras foram faltas frontais, que também levaram muito perigo. Então a Dani sendo muito importante também nessa movimentação ali no entorno da área. Ainda não teve um pênalti, né? Mas ali muito perto de ter um pênalti pro Flamengo. Como a Cabo Frense não sai muito pro jogo, né? Se a gente viu aí nos melhores momentos. Não tem nenhum melhor momento da Cabo Frense. Cabo Frense não conseguiu finalizar, não conseguiu buscar muito a posse de bola no campo de ataque. Fica muito recuado, porque a proposta deles, claramente, é essa também, né? Evitar sofrer tantos gols e, quem sabe, pegar um contra-ataque aí, mas nem nesse primeiro tempo não conseguiu nenhuma vez chegar perto do gol rubro-negro. Eles estão fechadinhos mesmo. Esse é um desafio de paciência. O Flamengo também, no masculino, também sofre isso várias vezes, né? Tem um time de muita qualidade e os times adversários jogam muito recuados, não deixa a gente entrar perto da área, não deixa a gente trocar tantos passes. Esse é um desafio de paciência, de criatividade, coisa que a Darlene teve nesse primeiro gol. Teve muita criatividade para achar um passe rasgando ali na área e a gente conseguir fazer o primeiro gol da partida. Então a gente espera que nesse segundo tempo aí a Sorriso esteja inspirada para achar um passe, a Darlene também, para conseguir municiar a Pimenta e a Dani Ortolan,
para a gente botar o Mengão aí cada vez mais perto da liderança do Campeonato Carioca. É isso, João Mércio aqui junto comigo nos comentários, comigo também no campo de jogo, a Júlia Corson, pertinho ali do campo, trazendo tudo para você, que não fica por fora de nada. Daqui a pouquinho a segunda etapa desse duelo, até o momento Mengão vai vencendo por 2-0, os gols marcados pela Pimenta aos 12 e Sorriso aos 25 da primeira etapa aqui no Cefam. Você vai vendo imagens desse dia ensolarado, né? Nessa quarta-feira ensolarada aqui no Rio. E daqui a pouquinho a segunda etapa começando, e você chegando aqui junto com a gente na Fla TV, seja bem-vindo. O pessoal tá chegando aqui, ó. Manda um recado então para quem tá acompanhando. Jenny, aproveita L, e fala aí de onde você tá assistindo. Aproveita que tá no intervalo aí, que a gente manda um recado para vocês. Show demais, ó. Aparecendo aqui a Jenny Silva, falou aqui, ó. Isso aqui é Flamengo. Valeu demais. A Clarissa Nascimento também. Na torcida aqui pelo Flamengo. E a Neuza aqui ligada, ó. Que recado legal. Neuza Coelho. Um abraço para a família da Pimentinha que tá na torcida. É o pai Valdo, a mãe Marcilene, a irmã Maiara e os tios Patrícia e Edivaldo. A Pimentinha que está no banco, quem sabe entrando aí, né? A família acompanhando, ia ser bem legal, né? Ah, com a... Olha ali, só falar nela. Ah, a torcida tá aí. Já a vai família entrar. Tá apoiando, tá torcendo, ela vai entrar e vai fazer um gol para vocês, pode acreditar. Show demais, então, Pimentinha e Núbia, que são as novas contratações do Flamengo, inclusive. Nessa temporada, já estão aí entrando em campo e já a nossa Júlia Corson vai trazer quem saiu, confirmando aí as entradas da Pimentinha e da Núbia. A diferença da altura das duas também, né? Thiago. A Núbia e a Pimentinha. É, a Núbia que é zagueira, né? 18 anos e a Pimentinha atacante de 19. E a nossa Júlia tem informação, Júlia? Sim, complementando aí o que vocês já estavam falando, entrou a Jaiane no lugar da Giovana, nossa camisa 33. Saiu a Dani Ortolã para entrar a nossa Pimentinha, camisa 29. E saiu a Carlinha, camisa 15, para entrar a Núbia, camisa 14. Já eu passo as alterações da Cabo Friense. Beleza, então a Núbia entrou no lugar da Carlinha. Então entrando a Núbia, que é zagueira muito alta, né? É uma promessa do futebol feminino. A Núbia, camisa 14, Pimentinha 29. E a Jaiane também entrando no time do Flamengo, dando aquela oxigenada na equipe. João Mércio, não que a equipe tenha cansado muito, que não tenha ido bem, mas dando uma oxigenada, aproveitando que tem a vantagem. E para começar o segundo tempo com essas peças novas, quem sabe, o Flamengo tendo aí mobilidade para a segunda etapa com Núbia, zagueira Jaiane e também a Pimentinha 29. É, com certeza. Mal o Flamengo não foi no primeiro tempo de jeito nenhum, né? A gente teve 100% aí do domínio da partida, mas não tivemos tantas chances claras, né? Porque, volto a dizer, a Cabo Friense está muito recuada. E a Carlinha, por exemplo, Carlinha e Giovana, que tem um papel ali um pouco mais de construir a jogada, não consegue tanto construir porque o time da Cabo Friense realmente estava muito, muito recuado, muito fechadinho, todo mundo atrás da linha da bola. Quem sabe com essas mudanças aí, com a Pimentinha entrando talvez um pouco mais de drible, a Jaiane entrando talvez para achar um pouco mais de drible, conseguir tirar um adversário da jogada. Vamos ver se vai dar certo. Provavelmente foi isso aí que o nosso treinador pensou. Também para dar ritmo para as outras meninas também. E a gente espera que isso aí dê certo e que a gente saia com mais gols aí nesse segundo tempo. 2-0 no primeiro tempo. Quem sabe a gente não consegue fazer aí mais gols nessa segunda etapa para fazer essa partida cada vez mais bonita e trazer 3 pontos para o Mengão. Com certeza. E teremos aí a dupla Pimenta e Pimentinha nesse segundo tempo. Vai ser bem legal, bem interessante. As duas atacantes do Mengão. A nossa Júlia tem mais informação? Para avisar que a Cabo Friense entra da mesma forma que saiu, sem substituições por equipe. Perfeito, então. Só o Flamengo mexendo. Lembrando que podem ser até 6 mexidas, né? 3 paradas ao longo do jogo, mas o intervalo não conta. Então o Flamengo já mexendo 3 vezes no intervalo. A partida também, né, João, acaba propiciando que o Flamengo possa mexer assim 3 de uma vez só, né? Se fosse um duelo assim mais pegado, né? Mais difícil, mais disputado, seria um pouquinho mais difícil ter essas 3 alterações. Mas o jogo também é propício, né? A Cabo Friense não oferece tanto perigo, então o Celso pode fazer essas alterações e esses testes na equipe também. Ah, claro, o jogo tá, digamos assim, confortável pra gente, né? Claro que a gente quer buscar mais gols, claro que a gente quer vencer sempre, mas sim, se o Flamengo não quiser atacar também, esse jogo fica no 2-0,
porque a Cabo Frense não está oferecendo tanto perigo, não está mostrando que quer tanto fazer esse gol. Porque se eles saírem também para atacar, vão deixar espaço e, consequentemente, vão tomar mais gols. Bola rolando. É isso, bola rolando no segundo tempo. E o Flamengo vai vencendo a Cabo Frense. Terceira rodada do Campeonato Estadual Feminino. Essa aqui é a Taça Guanabara, é o início da competição. Primeira fase. O Mengão tentando ficar em primeiro lugar para levar a Taça Guanabara e depois, ficando entre as quatro, vai para a disputa da semifinal do Carioca. Thiago, já parece, ó, que a Sorriso voltou aí para a lateral esquerda, né? Posição de origem dela, a gente jogando com três zagueiros. E aparentemente também a Kailane voltou a ser volante, primeiro volante. Vamos ver. É, e aqui tentando a Pimentinha, bola levantada, ficou na marcação, volta atrás, Darlene, levantamento. A Pimentinha tentava aqui a sua finalização também. Ela que entrou no último jogo, primeiro lance dela, né? Ela já entrou correndo, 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 entrou na área, bateu. E a goleira fez uma defesa, né? A goleira da equipe do Barcelona. Já entrou com tudo na partida passada, com muita mobilidade. Aqui tenta levantamento a Estela. De perna direita fica nas mãos da Dai, goleira da equipe da Cabo Frense. O Flamengo com uma nova postura, né, em campo, digamos assim. Disposição tática. A Dai, a Núbia, na verdade, ficando ali na defesa, né, João? Exato. Eu falei a Kailane de primeiro volante, não, né? Aparentemente a Estela, camisa 3, tá ali de primeiro volante. E a Kailane segue ali como zagueira nesse esquema de três zagueiros. A Estela, como a gente estava dizendo, consegue achar bons passes, né? Consegue antecipar, achar bons passes. Quem sabe ela ficando ali, consegue achar mais espaço também, ó. Lá vem o Mengão. E vem o Mengão com ela. Jaiane, o passe na frente. Pimentinha recebeu em velocidade. Levou na perna direita, fez o passe, teve desvio. Volta com a Jaiane. Fazendo passe com a Sorriso. É aquilo, né? Quem entra quer mostrar serviço também. Quer tentar fazer as jogadas, os gols. Então essa rodagem também motiva mais ainda as nossas meninas da Gávea. Tá aqui a Jaiane. Volta atrás com a Núbia. A Sorriso até já chamou a Núbia pedindo essa bola. A Núbia fez o levantamento, fica na marcação. Vem Rafa Barros, passou no meio da marcação. Levantamento da Rafa. Bate, rebate. Fica pelo meio com a Cida. Ela deixa com a Estela nesse momento. A camisa 5, na verdade, Kailane. A Estela que está mais avançada nesse momento. Bola pelo lado direito, vai chegando com a Pimenta. Teve ali a marcação em cima dela. E o lateral a favor do Mengão. Dois minutinhos, início desse segundo tempo. Você chegando aqui na Fla TV, deixa aí seu like que é muito importante. Isso ajuda demais o canal. Vem Jaiane, bateu no canto. A Dai faz a defesa e joga pela linha de fundo. Voou no cantinho a Dai na finalização da Jaiane. É escanteio para o Mengão. Aqui posicionada a Sorriso. Darlene vai se aproximando, pedindo essa bola curtinha. Mas parece que é a Darlene que vai para fazer esse levantamento quando se revê a jogada. Jogadaça da Jaiane. Jaiane bem demais. Aqui a Sorriso fez o passe no meio. E aí a Pimenta finalizou, mas ela foi pela linha de fundo. Tiro de meta que vai ser batido pela Dai. Jogada boa da Jaiane, realmente, jogada passada. Levou na canhota, bateu. E a Dai espalmou pro lado. Mais uma intervenção. Deixa aí seu like, porque a meta 4 mil likes nessa transmissão, né? A gente colocou aqui a meta. Isso ajuda demais aqui a Fla TV, ajuda o canal. Se inscreva também, é muito importante. É de graça, não custa nada. E você ainda fica por dentro de tudo aqui no Mengão. Vem subindo a Rafa, fez o passe no meio, voltou. Muita habilidade também envolvida, hein? Rafa bem demais no jogo. Defesa fez o corte. Ela vai sobrando pelo lado direito, vai subindo a Pimentinha, mas teve marcação em cima dela. E a bola saiu pela linha de fundo. Ó, a Núbia já foi pra área. Zagueirona entrou agora, muito alta. Olha o tamanho da Núbia. Ali já posicionando. Quem sabe pro toque de cabeça. Levantamento aqui da nossa Darlene.
levantou de perna direita, vai passando por todo mundo. Ela sobrou com a Cida. Levou na perna esquerda, Cida. Foi desarmada, acalmando o jogo aqui o time do Flamengo. Estela deixa de lado com a Sorriso. Pega fácil na bola. Levantou, buscando a Darlene. Tentou levantamento na fatiada, vai chegando na pimenta, fica nas mãos. Dadai que faz a defesa, já sai jogando pela Cabo Friense. O Flamengo não deixa a equipe da Cabo Friense dar uma respirada, né? Impressionante. E aqui nesse momento foi marcada a falta. Mas é um Flamengo muito agressivo, né? Muito ofensivo. Aqui é a Tatiane. Faz a batida da falta. Passa aqui pelo meio, vai ficando com a Darlene. Recebeu lindo passe. Pimentinha para fazer o terceiro do Mengão. Pimentinha na saída. A Dai faz uma linda defesa. Impressionante a defesa da Dai. Na chegada da Pimentinha, um passe milimétrico da Darlene. E a Pimentinha na saída. Quase, quase, hein, João? Quase, quase o terceiro do Mengão. É, como a gente falou no primeiro tempo, a Darlene consegue achar o passe. Se você acreditar na jogada, ela vai achar o passe. E a Pimentinha, já deu pra ver que é muito rápida. Já chegou duas vezes dentro da área. A primeira finalização aí dentro da área já. Coisa que a gente conseguiu muito pouco no primeiro tempo, finalizar de dentro da área, só de chute de fora. Pimentinha já mostrou aí uma característica diferente. É muito bem vista aí pelo nosso treinador Celso. Então, quem sabe aí, a Pimentinha não vai conseguir um gol ou uma assistência. Porque deu pra ver que ela tem muita velocidade. E se tiver a Darlene ali pra achar ela, a Sorriso pra achar ela, a Jaiane pra achar ela, ela vai conseguir sair na cara do gol. Uma hora a bola vai entrar. É isso. E aqui posicionada a Rafa Barros pro levantamento. Tá posicionada ela, Sorriso. Darlene, opção é o que não falta. Sorriso de canhota, como você já sabe. Como ela inclusive marcou o gol na partida de hoje. E a Darlene de perna direita, ela que já deu assistência hoje. Tá fazendo início de campeonato muito bom nessa dupla aí do Mengão, ó. Darlene também a Sorriso. 7 minutos desse segundo tempo. Flamengo buscando o terceiro gol da partida. Sorriso saiu, recebeu o passe na frente da Rafa Barros. Tenta o passe a Sorriso, jogada ensaiada, voltou nela. Sorriso tentou de novo em cima da marcação. Fez o corte aqui, ó. Dani, camisa 7 da equipe da Cabo Friense. Jogada esperta, né? Acabou não dando tão certo, mas é, criatividade ali do time. A Sorriso fingiu que ia bater, saiu correndo, já recebeu o passe para aquele cruzamento na área. Jogada rápida, ensaiada do Mengão. Aqui a tabelinha da Darlene com a Sorriso. Darlene levou na direita, bateu em cima da marcação de novo. Um bloqueio ali impressionante que a Darlene não consegue ter a sua finalização pro gol, né? Mais uma vez a barreira que fica ali na frente, impedindo as finalizações do Mengão. Aqui a Jéssica vai sair jogando pelo time da Cabo Friense. Você vai ver na Pimenta, ela que marcou um dos gols do Mengão. Nós estamos aqui diretamente do Cefam, trazendo as emoções desse jogão. Aqui a Pimenta chegando e fazendo a falta. Pimenta amarelada, Thiago. Tomando o cartão. Então ela fez o gol e também tomou o cartão na partida. Pela sequência ali das faltas. Ela tinha feito já uma. Fez mais uma dessa vez. Derrubando o atleta da Cabo Friense. Primeiro cartão da partida, né? A gente falou. É um jogo tranquilo, não tem tanta falta mais pegada, né? Não tem discussão entre as jogadoras, né? O que é muito importante. E aqui vai sendo atendido a atleta da Cabo Friense, mas são 9 minutos, João, de mais uma vez, jogo de uma equipe só. O Flamengo vem tentando, indo para cima, tendo as oportunidades e o gol não sai porque tem realmente uma barreira ali montada na frente da área da equipe da Cabo Friense, não é isso? É isso. E a Pimenta aí acabou tomando cartão amarelo, reconheceu até, né, deu pra ver, é porque por excesso de vontade, justamente por a gente não estar conseguindo fazer mais gols, está com muita vontade de ir atrás, tentar roubar a bola, infelizmente acabou tomando aí o cartão amarelo, mas isso mostra também que ela quer recuperar a bola de qualquer forma,
quer fazer esse gol, porque o Flamengo tá tendo domínio, tá tendo volume de jogo, só não tá conseguindo achar aquele passe de cara pro gol, coisa que conseguiu agora com a Pimentinha, né? Agora há pouco a Pimentinha acabou saindo de cara pro gol. É, se a gente conseguir mais uma, tiver um pouquinho de tranquilidade, é, a gente consegue furar esse bloqueio aí para fazer o 3-0 com 10 minutos do segundo tempo. É isso, 10 minutinhos e o Mengão vai vencendo 2-0 no placar. Aqui a marcação chega da Núbia. Núbia aos pouquinhos. Mostrando o que veio. Apenas 18 anos, já foi convocada para a seleção sub-17, sub-20. Atleta jovem, promissora, 18 anos. E a Pimentinha, que tem 19, também entrou na partida. Já foi convocada recentemente para a seleção sub-20. Aqui tenta a Darlene, levou de um lado para o outro, teve desvio na marcação. As finalizações dela, bem bloqueadas. Aqui tenta a Kailane. Levantou de cabeça a Pimenta. Tenta na briga a Pimenta. E a Pimentinha, as duas ali na frente, ó. Dando um calor na defesa da Cabofrense. Teve aqui a recuperada da Pimenta, dessa vez na bola. De lado ela vai chegando para a Núbia. Faz o passe bonito de lado com a Estela. A Pimenta fez o passe de novo com a Estela. Mas ela fica pelo meio com a equipe da Cabofrense. É a camisa 8, Pamela. Fez o passe errado, ela fica de novo com o Mengão. Rafa Barros, erro de passe. Você vê que a Cabofrense não consegue sair porque também está muito recuada, não deixa espaço nenhum. O jogo vai ficando só naquela faixa de campo ali. A gente vai ter que ter alguma paciência um pouquinho a mais, alguma criatividade um pouquinho mais para envolver essa defesa da Cabofrense. Porque de fato as meninas da Cabofrense estão muito recuadas, estão muito fechadinhas, não deixando a gente chegar ali perto da área. E aqui o Mengão segue tentando, Estela. Fez o passe ao lado com a Sorriso. Volta com a Núbia. É um estilo de jogo que o Flamengo enfrenta que vai ter que se acostumar. Né? Muitas equipes vão entrar dessa forma, encolhidas. E o Flamengo tem que se superar. Vai tentando aqui com a Rafa Barros. Levantamento. Teve desvio da marcação. Ela vai sobrando pelo lado direito da defesa da Cabofrense. Aos 12 minutos o Flamengo vai tentando o terceiro gol. Vai tendo dificuldade para esse bloqueio. Jaiane, volta atrás com a Darlene. Estela bateu de longe, ela foi por cima do gol. E essa pode ser uma das saídas do Flamengo, as finalizações de longe, rodar de um lado para o outro, porque quando tem muita dificuldade em infiltrar, ô João, é uma boa tentar o chute de longe, né? Com certeza, foi o que a Jaiane fez aí logo quando ela entrou. A Estela tentou agora, infelizmente não pegou em cheio na bola, mas é o jeito, né? É, a gente, com as faltas laterais ali, botar a bola direto na área ou tentar um chute de fora, porque realmente está muito difícil infiltrar na defesa da Cabofrense, que praticamente abdica de atacar, né? Eles quase não atacam, chutam a bola, nem tentam manter muita posse de bola, só evitam mesmo sofrer mais gols. E aí, já vai batendo cansaço. Outra coisa que pode favorecer o Flamengo também, né? A gente com tanta posse de bola e a Cabofrense só fechadinha correndo atrás, daqui a pouco o espaço vai aparecer um pouco mais por conta do cansaço e, é claro, por conta da qualidade também das nossas jogadoras. Thiago. É isso, 13 minutos, tem atleta da Cabofrense caída. E a nossa Júlia Corson tem informação, então, Júlia, fala comigo. Era exatamente isso que eu ia pontuar, que o jogo estava parado porque tinha uma jogadora da Cabofrense no chão e parecia estar sentindo o tornozelo, mas ela já está se levantando. É isso, então. A atleta da Cabofrense vai se levantando aos pouquinhos. Tá tudo certo e já temos bola rolando novamente. Aqui tentava Jaciara pelo meio. O Mengão retoma essa bola com a Jaiane. Foi desarmada. Aqui recupera a Larissa, vem avançando. Pela Cabofrense, lançamento pelo lado esquerdo, vai chegando com a Dani. Capitã da equipe. Foi desarmada. E ela sai pela linha de lado. Lateral já batido. Jaciara tenta. Eu sigo aguardando aqui o seu like, que é muito importante. A gente quase batendo aí a meta. Já temos 2.800 likes, mas a meta, 4.000 likes. Eu confio na nação, que nunca nos decepciona. Vem junto com a gente aqui na Flá TV.
Vem Pimentinha, fez o passe pelo meio. Corte feito pela marcação. E aí mais uma falta da equipe do Flamengo, dessa vez da Pimentinha. Quase 15 minutos. Eu aproveito para te fazer um convite, hein? Colado aqui com a nossa transmissão. Teremos aqui na sequência, 5 da tarde, pré-jogo de Flamengo e Juventude, hein? No Campeonato Brasileiro, a bola rola às 7 da noite. E a Flá TV vai transmitir em áudio essa partida para você. Com a narração de Emerson Santos, a Tirson Smigol também na transmissão e a reportagem de Luana Trindade. Com o convidado Arthur Piccoli. É, tá imperdível, 5 da tarde aqui na Flá TV. Boladinha, a programação tá demais hoje aqui na Flá TV. Tenta Jaciara, deixa de lado. Bola com a Jéssica. Lá na frente ela erra o passe, a Núbia retoma. Volta com a Cida. Tenta Kailane. Ela vai avançando. Passe lá na Rafa Barros, acabou sendo desarmada pela camisa 3, Daiane. E ela sai pela linha de lado. A Rafa Barros vai ter a reposição. Na verdade, saiu um escanteio. Vai ser escanteio pro Mengão. Pimentinha vai chegando por ali. A Darlene também estava chegando, mas não foi autorizado ainda. A batida aos 16 minutos. Você junto com a gente aqui na Flá TV, nessa tarde de quarta. Daiane pedindo movimentação. A Darlene, na verdade, pedindo essa movimentação. Não conseguiu a finalização, assim, da batida de longe da Sorriso. Saiu pela linha de fundo. Em tiro de meta, e mais uma atleta da Cabo Friense caída. É o momento do jogo, né? 16 minutos, a gente tem um terço desse segundo tempo. Já é aquele momento que as atletas vão sentindo, né? A parte física, o calor também, que é muito forte. É o início ainda da temporada para muitas, né? Então, é normal que tenha esses problemas físicos, né, João? Os atletas sentindo aí bastante, não só o calor, mas a parte física, né? Ah, com certeza. Ainda falta ritmo, né? Terceiro jogo aí do Campeonato Carioca. Também, com todo respeito à equipe da Cabo Friense, o 2-0 para o Flamengo não é um mau resultado para a Cabo Friense, né? Porque o Flamengo é uma das maiores equipes aí do Campeonato, um time que conseguiu 19 gols em 2 partidas. Então, esse resultado não é dos piores para a Cabo Friense, não. Então, eles podem esfriar o jogo, deixar o jogo um pouco mais parado. E o Flamengo, que quer sempre mais gols, é claro, tem que tentar continuar aumentando o ritmo, tentar aumentar o volume de jogo, porque mesmo com calor, a gente precisa aí de mais gols para aumentar esse saldo e buscar a liderança do Carioca. E para mostrar o que você disse, João, a Cabo Friense tomou 21 gols na competição em 2 jogos, né? Então, uma equipe que tomou de 15-0 do Vasco na primeira, depois tomou de 6-0 do Botafogo, e hoje vai levando 2-0 no placar. Já já tem Júlia Corson com mais informações. Levantamento aqui da equipe do Flamengo. Virada aqui buscando a Sorriso. Bateu colocado. Mas ela subiu demais e foi pela linha de fundo. Júlia, tem informação? Já já a nossa Júlia então com informações. Parece que teve uma alteração, né, no Thiago, time do Flamengo. Agora sim, Júlia, pode falar comigo. Isso mesmo, a Thalita, camisa 23, entrou no lugar da nossa Pimenta, provavelmente por causa do amarelo que ela levou, né? Ela saiu, a Pimenta, e entrou a Thalita, que inclusive, primeira vez que ela está entrando em campo, depois de 1 ano e meio, se recuperando de lesão. Beleza, então a Thalita, também conhecida como a Thalitinha, já está em campo, camisa 23 do Mengão. Voltando depois de muito tempo, é muito legal. Retorno da Thalitinha. Tenta aqui a Jaiane. Na jogada bonita, ela conseguiu o giro em cima da marcação, mas o passe acabou sendo na direção da Dai. E faz mais uma defesa. Tava ligada, atenta. Mas foi uma jogada plástica, jogada bonita da Jaiane. Passando pela marcação, João Mércio. Ela tem categoria, tem habilidade, né? Mostrou isso logo no primeiro lance com um drible e um chute de fora da área. Agora fez um giro, tentou achar o passe de canhota. É, pode ser uma alternativa para o Flamengo, né? A Jaiane, que é uma meia aí ofensiva, joga ali bem perto da área, e vem a Darlene. Vem Darlene, levou.
a perna direita caiu, é falta em cima dela. Falta em cima da nossa Darlene, levando na caneta direita, foi derrubada. E é uma falta boa para o Mengão, mais uma, dessa vez pelo setor esquerdo. Vamos ver se vai ser uma bola levantada, se vai ser batida direta. São várias opções, 20 minutos desse segundo tempo. O Flamengo buscando mais gols na partida. Na primeira rodada da competição, venceu o Duque de Caxias por 5-0. Na segunda, aquela goleada sensacional em cima do Barcelona, 14-0. E hoje segue sem tomar gols. Não está sendo goleada, mas está 2-0 até o momento para o Mengão, que tem a chance. Jaiane bateu de direita por cima do gol. Mais uma falta que o Mengão teve oportunidade. E dessa vez a Jaiane bateu por cima. Você vai vendo o replay do lance. Tava sorriso, Jaiane. Acho que quem bateu foi a Jaiane por cima do gol. Com 20 jogados nesse segundo tempo. Só passando para você ligado aqui na Flá TV os jogos da rodada. Já tivemos hoje Fluminense e Barcelona mais cedo. Já a gente confirma o placar dessa partida. E às 3 da tarde, Portuguesa e Bangu, ao mesmo tempo. Dessa partida entre Flamengo e Cabo Friense. Botafogo e Serra Macaense. Fluminense venceu por 4-0, confirmada a informação. Venceu o Barcelona. Portuguesa e Bangu. Botafogo e Serra Macaense, Vasco e Boa Vista. E também Duque de Caxias e Pérolas Negras são as partidas da rodada. Todos esses jogos às 3 horas da tarde também começaram junto com o Domingão. Só o do Fluminense encerrado, 4-0 em cima do Barcelona. Aqui tenta o Flamengo, lançamento, Pimentinha, rapaz. Tentou um lance, um golpe ali diferente, hein? O nosso, nossa Pimentinha ali, na verdade, João Messi, o lançamento, ela tentou um golpe de karatê ali, me pareceu, né? É, um taekwondo, um karatê. Mas é o jeito que dá, né? Como a gente disse, volto a dizer aqui, acabou, a frente está muito fechada, não tem espaço nenhum. Então a jogada ali por cima, se não me engano, a Estela tentou achar um passe ali por cima, e a Pimentinha tentou se virar de primeira, dar um voleio no alto, porque foi assim praticamente que a Pimenta fez o primeiro gol, né? Claro que não foi um golpe de karatê igual esse, mas foi um chute de primeira, porque tem muito pouco espaço. Ó, a gente vê aí a Jaiane com a bola, tem uma na frente, uma atrás, outra do lado, tem 3 jogadoras só de olho nela, então muito difícil de achar espaço. Acabou o Freire, praticamente não passa do meio de campo. A gente rouba a bola ali mesmo, eles não passam do meio de campo, se fecham. Essa é a proposta deles, claro, né? Cada um tem sua proposta, tem sua estratégia, não tem erro nenhum nisso. Mas o Flamengo tem que achar uma forma de furar esse bloqueio aí, seja com cruzamento, seja com drible, seja com chute de fora da área. A gente espera que ainda saia mais gols aí nesse segundo tempo. E aqui vai tentando o Mengão, bola com a Pimentinha. Marcação em cima dela, ela pisa na bola. Pensa, a jogada é baixinha, mas tem habilidade. Domina aqui a Darlene, bom passe. Lá na frente ela tentava a Thalitinha. Aqui a Rafa Barros foi na marcação, né, no pé de ferro. Acabou perdendo. Mas ganha o lateral na sequência. Já batida aqui pela Rafa Barros. Darlene deixou passar, lindo lance. Na experiência, batida de longe da Kailane, fica em cima da marcação. Ela ainda sobra com o Flamengo. Estela, passe na frente. Jaiane levou na perna direita, vai bater de longe também. Mais uma bola. Rapaz, se for pegar a estatística de bola bloqueada pela marcação, é impressionante, né? O tempo de bola também da defesa da Cabo Friense também tá em dia. É só bola bloqueada, João Messi. Dá até pra fazer segurança de evento aí, ó. Deixa todo mundo parado, não passa, passa nada. Passa ninguém. Não tá deixando passar ninguém, nenhuma bola. E quando passa, a Dai também tá fazendo boas intervenções, né? Tá ligada. E o Flamengo, quando teve ali uma brecha, conseguiu fazer o gol com a Pimenta aqui também. Não foi aquela brecha, ela teve que esticar a perna, como falou o nosso João Messi. E na falta da Sorriso, com uma bola levantada, uma bola venenosa, que acabou entrando. Então o Flamengo não tá tendo vida fácil, não tá tendo espaço. Tá praticamente um jogo de ataque contra a defesa, um treino de ataque contra a defesa, né? E a defesa tá saindo muito bem também, vale destacar isso, porque o Cabo Friense tá fazendo um grande papel defensivo aí, ó. O Flamengo tentando alternativas, mas tá todo mundo recuadinho, fechadinho. 2-0, claro que a gente vencer tá ótimo. Claro que um 2-0 também, nunca a gente vai reclamar que tá ganhando de 2-0. Mas se a gente conseguir fazer mais gols, que é importante, como a gente disse aí no começo da transmissão,
até porque o primeiro colocado está com 4 gols a mais de saldo que o Flamengo, que é o segundo colocado nesse momento. Quer dizer, nesse momento a gente fazendo mais 2 gols, né? Então, nesse momento, a gente é o líder até o jogo do Vasco. É isso, o Vasco jogando nesse momento, tendo aí a partida com o Boa Vista. Os jogos nessa quarta-feira, todas as partidas nessa quarta da terceira rodada, o Campeonato Estadual Feminino. Essa aqui é a Taça Guanabara, está apenas começando, terceira rodada. Mas o Flamengo começando bem, com 3 vitórias em 3 partidas, sem tomar gols. Chegam aí a marca de 21 gols marcados em 3 partidas, né? Uma média de 7 gols por jogo, que não é de se jogar fora, né? Muito boa média. E vai tentando aumentar essa vantagem com 25 minutos desse segundo tempo. Jaiane fez o passe atrás com um sorriso. Estela tentou o giro, acabou sendo desarmada, mas a Jaiane foi lá na boa. Nem tanto assim, acabou cometendo a falta. Jaiane, camisa 11 do Mengão. É, e fique ligado aqui na Fla TV, porque, ó, acabando aqui o jogo, teremos Flamengo e Juventude, hein? Pré-jogo de Flamengo e Juventude. Já sei que a equipe da Fla TV está postada com o nosso Emershow, a Tirson Smigo, Luana Trindade também, convidado Arthur Piccoli. A bola rola às 7 da noite e a Fla TV vai transmitir em áudio essa partida a partir das 7 da noite, o nosso pré-jogo às 5 da tarde. Como você já sabe, né? 2 horas antes, aquele pré-jogo recheado com muita informação. E o Mengão vai ter mais um desafio contra o Juventude pelo Campeonato Brasileiro. Thiago. Temos aqui a atleta da Cabofriense caída e a nossa Júlia Corson tem informação. Fala com a gente, Júlia. Era essa mesmo, Thiago. A gente está em sintonia. Quando eu vou falar, você já falou. Ela pediu, inclusive, a maca. Está sendo retirada do gramado na maca, inclusive. Está sentindo bastante. Amanda, né? Mais uma atleta da Cabofriense sentindo bastante. Isso, é a Amanda, camisa 9 da Cabofriense. Exato, então a nossa Júlia confirmando, sentindo aqui o pé direito, vai saindo de maca. Correu bastante. Imagens, até pegaram ali, acho que ela tirou a chuteira, né? É. Deve estar sentindo ali no pé. Dificilmente volta. Acho que não vai voltar não, Thiago, mas eu te mantenho informado. Beleza, valeu Júlia Corson, então, trazendo aí as informações do campo de jogo, não passando nada também. Não passa nada pela defesa da Cabofriense e também não passa nada pela nossa Júlia Corson. Ah, gostei. Tá ligado em tudo a nossa Júlia. E aqui vem pelo meio sorriso. Ela faz o passe na tabelinha, recebeu o sorriso. É aqui a passagem da Núbia. Zagueira aparecendo bastante no ataque. Deixou com a Estela, mais uma zagueira aparecendo no ataque, deixa de lado. Kailane levou na perna direita, bateu Kailane no canto. Ela passa e sai pela linha de fundo. Kailane Melo, camisa 5 do Mengão. Bateu de longe, é aquilo que a gente falou aqui ao longo da transmissão. Tá difícil de penetrar, de infiltrar. E aí o Flamengo tem que bater de longe realmente. Dessa vez aí não deu pro chute da Kailane, João Mércio. É, e o diferente desse lance aí é que a Sorriso foi pelo meio, né? Foi pelo meio ali, pela meia direita. É, não sei se foi um pedido do treinador ou se... Ó, me parece que é uma mudança de posicionamento mesmo. A Sorriso já tá ali mais pelo meio do que pela lateral esquerda. E foi ali onde que ela conseguiu fazer as melhores jogadas no primeiro tempo, né? De achar passes, porque ela tem muita qualidade do passe, tem muita tranquilidade para levantar a cabeça. E me parece que a Sorriso voltou ali pro meio, enquanto a Jaiane tá jogando pela esquerda. Né, a Jaiane, ó, já infiltrando pelo lado esquerdo, fazendo passe com a Estela. Deixa de lado. A Sorriso tentava mais um domínio. E ela fica com a defesa da Cabofriense. A nossa Júlia tem informação. A Amanda gente, pediu para voltar, viu? Ela tá aqui na beira do gramado, falando que vai voltar. Voltou. Show de bola, então. A Amanda... Raçuda, essa é guerreira. Voltando, guerreira, voltando pro campo de jogo. Tava sentindo o pé direito e já voltou. Você vê ali, ó, camisa 9. Apareceu na sua tela. E aqui o Flamengo sai jogando pelo meio com Pimentinha. Bola era boa, hein? Pela visão que tinha aqui da jogada, era muito boa essa bola. A Darlene tentou um passe lá na frente. Fica na marcação de novo, volta com a Estela. Rafa Barros, passe curtinho, mais uma bola rebatida.
pela marcação da Cabo Friense. O Flamengo tendo que ser criativo, se reinventar na partida. Muito calor também no jogo. Isso pode também estar afetando as atletas do Flamengo. A perna às vezes não obedece. Vem subindo aqui a Jaiane. Lindo lance. Vai pintando o gol do Flamengo. Jaiane rolou atrás. Vai pintando com a Darlene. Deu uma quicadinha a bola antes de chegar. E a Darlene bateu por cima do gol. Mas uma jogada interessante do Flamengo pelo lado esquerdo, João. Jogada da Jaiane. Passou pela marcação. Só serviu Darlene, que bateu por cima do gol. Excelente jogada. E vale destacar a camisa 3 Estela, que ela fez o lançamento para a Jaiane da direita para a esquerda. Algo parecido com o que o Willian Arão faz ali no time masculino do Flamengo, né? De inverter a jogada nas costas do lateral. Conseguiu pegar a Jaiane mano a mano, um contra um contra a marcadora. Ela conseguiu o drible, achou um passe bonito para trás. A Darlene veio certinho, com o posicionamento certinho, foi chapar, mas a bola quicou um segundo antes, acabou prejudicando a finalização. Mas uma grande jogada do Flamengo, talvez tenha sido, ó, a gente tá vendo aí, ó, desde o lançamento da Estela, e aí ficou um contra um, a Jaiane deu um drible perfeito, tocou pra trás, na hora de bater, aí a bola quicou um pouquinho mais. Thiago, uma grande jogada do Flamengo, talvez a melhor jogada trabalhada aí nesse segundo tempo do Mengão. É muito boa realmente a jogada, e você viu ali na imagem, né, a quicadinha que acabou matando a finalização da Darlene, camisa 27 do Mengão, já. Informação da nossa Júlia Corson. Vem subindo o Flamengo. Levantamento da Thalitinha, vai passando. Ficando aqui com a 11, Jaiane. Marcação dupla em cima dela. Jaiane que entrou bem, movimentando. A Núbia recebe. Toque curto com a Estela. De canhota ela acha Sorriso, mais centralizada, Sorriso, né? Tentando dar essa criatividade ao Flamengo. Passe feito no fundo, a ideia foi boa. E ela vai pela linha de fundo em tiro de meta. Agora sim, Júlia Corson, com informação. Tivemos substituição na equipe da Cabo Friense. Saiu a Daniele, camisa 11, que inclusive saiu na maca para entrar a Vitória, camisa 6. Então, beleza. Vitória em campo. Saindo a Daniele, camisa 11. Aqui temos 32 minutos desse segundo tempo. Cabo Friense resistindo bravamente, né, ao resultado que foi construído na primeira etapa. O Flamengo insistiu, teve oportunidades. A Kaká saindo do gol, tocando na bola aqui a Kaká. As poucas vezes que ela tocou na bola na partida. E pelo meio Estela, deixando com a Jaiane. Ela avança, tem habilidade, passou por uma, por duas. Entrou na área, Jaiane fez o passe, vai pintando por muito pouco o gol contra. Ela fez mais uma jogada com muita facilidade. Ela foi passando como quis. E o passe de canhota, teve um desvio da marcação. Foi pela linha de fundo. É o Flamengo ainda tentando, insistindo. O saldo de gol é muito importante. Olha como ela dá um tapa e passa pela marcação com facilidade. Mas aí você vai contar a quantidade de jogadores do Cabo Friense na área. É muita gente. Vem o Flamengo tentando. A bola levantada fica na marcação da camisa 4. Tatiane joga pro lado. E muita gente de branco impedindo os gols do Flamengo. Lateral batido pela Rafa Barros. Ela deixa atrás o passe. Lá no lado esquerdo deu certo. Chega com a Darlene. Bota pelo meio. Kailane avança, tem espaço. Levantamento da Kailane no peito. Saiu jogando ali com habilidade a Pamela. Mas ela ainda sobra com o Mengão. Estela. Vai avançando a camisa 3 do Flamengo. Zagueira já tem um gol na competição. Darlene deixa pelo meio. Sorriso. Fez o passe rápido com a Pimentinha. De direita, deixou com a Kailane, bateu de longe, também passa pela linha de fundo. Finalização da Kailane, camisa 5, e mais uma vez a bola passa perto do gol. Mas não sai o gol, João Mércio. 2-0 até o momento. Resultado é bom, como você falou, a gente não pode reclamar, né? 2-0, o Flamengo vai vencendo. Mas dá aquela impressão, né? Um gostinho que poderia ter sido mais gols, né? Ainda pode ser, né? Ainda tem 10 minutos aí pra jogar. Mas uma boa jogada trabalhada aí que a Kailane chegou batendo. E também quem participou dessa jogada foi a Sorriso pelo meio, né? Eu acho que a Sorriso pelo meio ali realmente tá rendendo mais para achar espaço. E também abre espaço na ponta esquerda pra Jaiane
puxar o drible, né? A Jaiane, que é destra, consegue puxar o drible ali. Né? Fez duas boas jogadas driblando ali pela ponta esquerda. Achei que essa foi uma boa alteração. Tomara que a Jaiane ainda consiga pegar mais alguma bola ali num contra um, para ela conseguir um drible ali, que acho que ali pela esquerda é o caminho. E a Sorriso pelo meio, achando espaço, achando bons passes aí pelo meio. É isso, o Mengão. Abre já, abre já. Ainda tem tempo, faltando aí, ó. Um pouco mais de 10 minutos. Tempo tem. Mas o negócio é passar pelo bloqueio. E colocou ali na frente da sua equipe da Cabo Frense. Tá difícil. Não sei se deu pra ouvir aí na transmissão, mas pelo que eu entendi ali, o treinador gritando: abre já, e fica bem na linha. Então acho que ela isso pela mesmo, ponta. Isso mesmo, João. Foi exatamente isso que ele falou aqui. Então, a Jaia ali pela ponta esquerda pode acabar achando algum drible ali. É. Acho que esse é o caminho das pedras. Quem sou eu para dizer isso, né? Mas se o treinador tá dizendo também, acho que a gente teve a mesma visão aí nesse lance. E a Jaia que já passou duas vezes ali com muita facilidade, né? Então ela tem esse tipo de jogo, né? Esse estilo de jogo. Ela já passou duas vezes, foi no fundo, fez o passe. Mas a defesa da Cabo Frense fez o corte. E aqui tenta Sorriso. Passe pelo meio de novo. Por pouco não sai mais um do Mengão. A Thalita tentou fazer assistência buscando a Jaiane. E a bola foi cortada pela marcação. Trabalho defensivo da Cabo Frense funcionando bastante também, né? O time que tomou 21 gols em duas partidas conseguiu dar uma ajustada para essa partida contra o Flamengo. Você vai vendo a defesa da goleira Dai. Um time que tinha praticamente uma média de 10 gols por jogo, João Mestre, tomados, né? Hoje tomando gols, dois gols de uma das equipes mais fortes da competição. Demonstra uma evolução e o Flamengo que acabou sofrendo com isso, né? Com certeza. Não, com certeza esse foi o papo delas no vestiário, né? A gente não sofreu gols como sofreu nos últimos jogos. Ajustaram com certeza o posicionamento defensivo. Praticamente abdicaram do ataque. Acabou o Frense quase não passou do meio de campo, para ser sincero. Mas fecharam ali e fizeram a estratégia, não tomar gols, né? Você viu que essa jogada aí, a Sorriso conseguiu achar um lindo passe para a Thalita girou o corpo, fingiu que ia bater, praticamente deixou a goleira no chão, mesmo assim, tinham duas jogadoras em cima da linha, e ela tocou para trás, tinha mais duas jogadoras evitando o passe. Então, acabou a Frense, faz de tudo para não sofrer gols. O Flamengo até faz uma boa partida nesse segundo tempo ofensivamente, consegue achar passes, consegue achar alguns dribles, mas tem tanta gente na marcação que tá difícil botar a bola para dentro. E lá vai a Jai de novo. E vai ela, Jaiane tentou passar na marcação de uma, passou, mas na segunda acabou sendo bloqueada. E ela tem que ir ao arremesso com a Núbia, deixando com a Estela. É o Flamengo ainda tentando, quem sabe, terceiro nesse finalzinho. Cida recebeu, fez o levantamento, quem sabe, é o momento do Mengão. Rafa Barros bateu, Dai fez a defesa, voltou com a Rafa, tentativa do passe em cima da marcação. É impressionante o Mengão quando passa pela barreira da Cabo Frense, tem outra barreira que é a Dai, fazendo uma grande partida, evitando mais um gol do Flamengo, dessa vez com a Rafa Barros. E aqui nesse momento vai deixando o campo a Cida, daqui a pouco a gente confirma essa alteração, mas olha que passe da Cida. Isso e a finalização mesmo, da Rafa Barros. Vai sair a Cida, quer dizer, já saiu a Cida, né, nossa camisa 4, para entrar a Kailane Júnior, camisa 18. Beleza, então Kailane Júnior no campo de jogo, ela que joga mais pelo meio, né? Então, talvez mude também o esquema, só ficando a Estela, a Núbia como zagueiras de origem e a Kailane que pode fazer essa função também. Levantamento da Sorriso, vai passando essa bola por cima de novo. Impressionante, mais uma defesa da Dai. Levantamento, teve desvio. A queima-roupa, ela jogou por cima. E tá sendo aí uma personagem da partida, João Mestre, evitando muitos gols do Flamengo. A gente vai vendo aqui a batida. Eu acho que teve o desvio da Pimentinha. Na verdade é que a Estela estava na jogada também e a Dai fez uma linda defesa. Mais uma, hein, João? Com certeza é o destaque da Cabo Frense na partida, né? Pegando tudo aí. Tudo bem, claro, a gente fez dois gols, né? Mas de tantas chances que o Flamengo tentou o chute, acabou de pegar uma da Rafa Barros também, que bateu forte, pegou mais essa, tá aí sentindo e realmente tá fazendo a diferença aí para a Cabo Frense. Uma partidaça da goleira Dai, número 1 da Cabo Frense. Tá caído ali recebendo atendimento. Você vai vendo imagens aqui do Cefam. Sensacionais da Flá TV. O campo tá bonito. Propício
para mais uma partida do Mengão. E daqui a pouquinho o atleta dá a Cabofrense de volta, né? E no caso do goleiro, né, tem que esperar realmente voltar. Não tem como o goleiro sair, ser atendido lá de fora e a bola continuar rolando. Então, tem esse tempo a mais quando, no caso, essa posição é atendida no campo de jogo. Vai se levantando aos pouquinhos a Dai. O Flamengo vai ter mais um escanteio. 40 minutos e o Mengão vai vencendo. 2 a 0 gols marcados pela Pimenta, pela Sorriso. Deu a impressão que o Flamengo ia deslanchar na partida, né, depois do segundo gol. Mas aí a Cabofrense se defendendo muito bem, o Flamengo tendo oportunidades. E assim não conseguiu fazer os seus gols. Lembrando a você, né, acabando aqui, na sequência tem Flamengo e Juventude. É o pré-jogo de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro, 5 da tarde. É o nosso pré-jogo, a bola rola às 7. E a Flá TV vai transmitir em áudio. Narração de Emerson Santos, comentários de Atirson, participação de Smigol e reportagens da Luana Trindade com o convidado de hoje, que é o Arthur Piccoli. Então tá imperdível, João Mércio. Imperdível, já tem lá a torcida chegando no Maracanã daqui a pouquinho. Sensacional. Nesse momento, quase 5 horas da tarde, então já vai emendar uma transmissão na outra. Já deve estar a torcida chegando lá no Maraca. Tanta saudade de ver a torcida do Maracanã, claro, voltando aos poucos aí nos protocolos, sem dar um passo maior que a perna, mas é muito legal ver a torcida de volta ao Maracanã. A gente ficou mais de um ano, se não me engano, mais de 500 dias sem torcida nos estádios, e é muito diferente um jogo com torcida, né? Eu acompanhei aí. Ah, tá voltando já o jogo, Thiago. E tá voltando aqui, vai ter o escanteio. Levantamento da Sorriso. Vai tentar de cabeça, saiu do gol a Dai, mas na sequência teve uma falta em cima dela. Thiago. E a Dai vai se levantando aqui pela equipe da Cabofrense. Flamengo vai vencendo por 2 a 0, mais uma boa vitória. E a nossa Júlia Corson tem mais informação. Fala comigo, Júlia. Vem alteração aí na equipe do Mengão. Vai entrar a Andressa, camisa 8, no lugar da nossa Sorriso, camisa 6. Beleza, então Andressa, também conhecida como Dedê. Mas a Andressa já em campo, saindo a Sorriso. Andressa no campo de jogo. No finalzinho, entrando aí, faltando alguns minutos para o final da partida. 42 jogados nesse segundo tempo. Também ali na marcação a Kailane Júnior. Deu bote, acabou cometendo a falta. Vai ser batido lá pelo lado esquerdo pela Cabofrense. Vai se posicionando aqui o time visitante. O lançamento foi feito aqui pelo meio, cortado pela Andressa. Desce, desce, desce. Isso. Mantém organizado, mantém organizado. Passa atrás, vai chegando com a Núbia. Recebeu da Kailane. Fecha o meio dela, fecha o meio dela. Passe com a camisa 11, Jaiane. Andressa recebe. Fez o levantamento, uma boa bola buscando a Pimentinha. Ela briga com a Dai. Sai do gol mais uma, rapaz. Que partida da Dai. Saiu do gol. A Pimentinha tava ali, ó, doida pra fazer o dela. E a Dai ia soltando, né? A Pimentinha vendo a passagem. Por pouco ela não toma essa bola da Dai. Bola quicou e saiu pela linha de lado, lateral já batido. E a Núbia vai fazendo o domínio. Estamos aí na reta final da partida. Darlene fez o passe com a Andressa. Passou a Darlene de novo. Andressa, quem sabe no finalzinho. Terceiro gol do Mengão. Kailane Júnior, linda jogada. Foi levando na perna direita. Na hora do passe ficou em cima da marcação. Mas volta com o Flamengo. Kailane deixou com a Rafa Barros. Avança a Rafa, fez o passe, mais um corte, dessa vez com a Tatiane. Kailane Júnior, deixando com a Rafa Barros, vai no fundo, tem marcação em cima dela, Kailane passando, caiu, pediu falta, mas mandou seguir o árbitro do jogo. Bola segue com o Flamengo, acabou o Prince, ficou pouquíssimo com a bola na partida, né? De um modo geral, a bola ficou muito mais com o Flamengo. E a Cabofrense consegue a roubada. Já joga a bola lá no campo de ataque. Ela vai ficando com a Kaká. Três minutinhos de acréscimo, Thiago.
Mais 3, então vamos até 48. Nesse segundo tempo, a Pimentinha não teve domínio. E aqui faz o corte o time da Cabo Friense. E muita comemoração com o corte, João Mércio. Exato, você vê a vibração, né, do banco de reservas aí da Cabo Friense. Que é o que eu disse, né? É um resultado bom para eles. Mesmo estando perdendo o jogo, mostra já uma evolução, né? Nos outros jogos acabou sendo muito vazado. Esse jogo... Aí, vai... E aqui vem Thalita, tentativa da finalização. Saiu do Guadai. E foi arrojada. Saiu, fez a defesa. A Thalita tentou a finalização. E na sequência a Dai vai sentindo. Thiago. Vai ter que ser atendida também a Dai, porque essa aí foi forte, né? Jogada forte com o atacante do Flamengo. Qual o detalhe, Júlia? Só uma curiosidade, a equipe da Cabo Friense tanto não está atacando que tem três quero-queros do lado do campo do Flamengo, porque realmente não está acontecendo muita coisa ali e já tem três quero-queros ali parados. Ah, então eles estão ali, né, tranquilos. Já teve até uma imagem anterior, né, de um quero-quero aqui na partida, para mostrar, ilustrar um pouquinho, né, de como que está sendo a partida, né, apenas o Flamengo praticamente atacando. E aí você vai vendo o lance de novo. A Dai muito bem mais uma vez na jogada. A Thalita na disputa acabou dando essa um toque ali também na Dai. E a gente vai vendo a imagem, João Messi. A Flá TV é demais, né? A Flá TV mostra tudo, meus amigos. Vocês querem saber como é que tá o campo? A Júlia Costa informa. Tem três quero-queros ali. A Flá TV já pega a imagem de um. Vai procurar outro, vai caçar outro. Porque Cinegra realmente... tá ligado aqui. Comecei a falar do quero-quero, ele já mostrou. Claro, ó, tem mais um quero-quero aí. Claro que a gente tá fazendo uma brincadeira, mas isso mostra que realmente o jogo tá sendo feito só em uma parte do campo, né? Que é o ataque do Flamengo e na defesa da Cabo Friense. Cabo Friense abdicou de atacar para se defender. Esse resultado aí já tá também de bom tamanho para elas. Até lembrando, né, que aos poucos o campeonato feminino vai evoluindo. Aos poucos teremos cada vez os times com mais qualidade técnica. O Flamengo, claro, é um dos melhores times aí do campeonato. Então, os outros times considerados menores vêm para jogar por um empate, por uma vitória heróica ou então para perder de pouco. Exatamente. Claro que ninguém quer perder, mas nesse caso, perder de pouco já está de bom tamanho para alguns times que aos poucos vão se profissionalizando, vão adquirindo mais estrutura, vão ganhando mais qualidade. E a gente espera aí que o Campeonato Carioca Feminino vá conquistando seu espaço também, né? Cada vez mais, porque é difícil ter grandes times sem investimento. Então a gente espera que cada vez mais a torcida abra mais os olhos, acompanhe mais o futebol feminino, porque isso traz investimento, isso traz melhorias, não só para o time, não só para a Cabo Friense, para o Flamengo, mas para o esporte em geral do futebol feminino. E tá aí mais um quero-quero aí, ó. E uma imagem que resume bem, né? Um dado que resume bem é que o Kaká pegou pouco na bola, né, João? Se eu não me engano, ali praticamente duas bolas ali com o pé, que foram tocadas para ela ali atrás. Então ela pegando pouco na bola. E aqui já volta o Flamengo, já tá de volta no campo de jogo, tentativa no canto! A finalização da Andressa! Quando não tem a Dai, tem uma zagueira lá aparecendo do nada e tirando essa bola. Aqui tenta ainda a Rafa Barros. Deixa de lado o Kailane Júnior. Pisa na bola. Tenta a jogada. Kailane foi desarmada. E a bola sai pela linha de fundo. Rapaz, a bola tava entrando da Andressa. E teve um corte, me pareceu, ali da Tatiane. Olha lá de novo, ó. Ela pisa, olhou. Bateu no canto. De cabeça fez o corte. E aqui tenta o Flamengo. Estela. De cabeça. A bola foi bem cortada. Mas o Flamengo insiste. Rafa Barros. Bola travada. Acaba ficando na marcação da Cabo Friense. Quando termina o jogo, fim de papo aqui no Cefam. O Flamengo vence por 2-0, gols marcados pela Pimenta aos 12 do primeiro tempo e Sorriso aos 25 também do primeiro tempo. Fim de papo 2-0. O Flamengo teve muitas oportunidades, mas a Cabo Friense soube se fechar. Botou ali muita gente no seu campo de defesa e o Flamengo com muita dificuldade, né, de penetrar, de ter as oportunidades. Mas sai daqui com os três pontos, mais três pontos, muito importante, João. E o Flamengo chega a 9 na competição, segue invicto e 100%. Ah, claro, acho que o torcedor está feliz, né, de ver o Flamengo ganhar mais uma vez. Três jogos, três vitórias. E também ver a dedicação, a qualidade técnica dessas meninas. Mas que a gente não viu mais gols, justamente porque acabou a Friense, se fechou de todas as formas. E acho que esse último lance da partida, Thiago, resume o que foi o jogo, né?
O Flamengo chegando muito bem, a Andressa que entrou no finalzinho aí, dominou, botou pro lado, chutou, deu aquela chapada que ia praticamente no ângulo e tinha duas zagueiras além da goleira para fazer a defesa. Então esse lance resume bem o que foi a partida, o Flamengo atacando 100% do tempo, tendo todo o controle do jogo, mas acabou o Ferenc se fechando de todas as formas para garantir não um empate, não uma vitória, mas que perdesse de pouco. E de 2-0 ficou de bom tamanho aí para acabou o Ferenc. O Flamengo queria mais gols, mas como a gente disse também, não pode reclamar de uma vitória por 2-0, de manter o 100% aí no Campeonato Carioca e buscar mais uma vitória, 3 jogos, 3 vitórias, fazer uma boa partida, né? Eu acho que a torcida que acompanhou aqui na Flá TV deve estar feliz, deve estar orgulhosa de ver essas meninas fazerem uma boa partida, ter domínio do jogo, fazer bons lances, lances bonitos aí na partida. E só faltou talvez um golzinho a mais, uns 2, 3 golzinhos aí, porque a gente teve a chance, mas tá valendo, tá de bom tamanho, é, satisfeito aí com essa vitória, mais 3 pontos pro Mengão. E mais uma grande atuação das meninas rubro-negras. Exatamente. Enquanto você vai vendo lances da partida, gols também, um deles marcado pela Sorriso, nossa lateral da equipe do Flamengo, temos então Júlia Corson com também personagens da partida. É contigo, Júlia. Fala comigo. Falo, Thiago. Eu tô aqui com a Thalitinha, que, como a gente comentou anteriormente, ela ficou 1 ano e meio longe aí dos gramados por conta de uma lesão, né? Você rompeu um ligamento e voltou ao campo hoje. Como é que você se sentiu? Ah, eu estou me sentindo muito bem. Foi um momento muito difícil. É, muito tempo longe. Achei que não iria conseguir voltar bem, mas graças a Deus voltei bem. E agora aproveitar as oportunidades e melhorar cada dia mais. E você se sentiu 100% hoje, né? 100%, 100%. Graças a Deus. E nada mal também, né? Entrar com um jogo de vitória, né? 2-0 aí em cima da Cabo Friense. É bom voltar assim, né? Sim, muito, muito, muito bom mesmo. E já que você está voltando, eu quero saber suas expectativas para o próximo jogo que acontece no sábado contra a Serra Macaense. Ah, espero ser um jogo melhor do que foi hoje. É... E dar o melhor a todo mundo para ganhar o próximo jogo. É isso aí, então escutamos aí a Thalitinha, que retornou hoje, inclusive seja muito bem-vinda de volta. Ela já tinha sido relacionada no último jogo, mas só hoje que ela de fato pisou aqui no gramado, né? Então vou ficando por aqui, Thiago, vou aproveitar para me despedir de você, do João Mércio e, é claro, da nação que nunca decepciona. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, valeu demais, Júlia Costa, trazendo então Thalitinha aí nessa entrevista final após esse jogo, vitória do Flamengo 2-0. Como falou a Júlia, próximo desafio do Flamengo, Serra Macaense, sábado que vem, dia 16, 3 horas da tarde, aqui no Cefam de novo, pela 4ª rodada do Campeonato Estadual. Mais uma partida e com transmissão aqui da Flá TV, hein, João? Ah, claro, Flá TV sempre mostra tudo pra vocês. Flá TV é mais Flamengo pra vocês, vocês não acreditam. É, ué. Mais um jogo aí feminino. É, às vezes acompanharam aí, agradeço todo mundo que acompanhou a vitória do Campeonato Carioca Feminino aqui. Já fica ligado, vai, daqui a pouco vai começar outra transmissão, que é do Flamengo no Campeonato Brasileiro Masculino. Flamengo e Juventude, a bola 2 horas antes da bola rolar, já começa a transmissão, já tá começando aí. Então, agradeço todo mundo que acompanhou, que a gente veja mais vitórias aí desse time feminino. E também, um abraço aí pra Thalitinha, que voltou depois de muito tempo parada, isso aí. Realmente, na carreira de um jogador, é um momento muito complicado. Voltou e voltou com uma vitória. Ela deve estar muito feliz para comemorar hoje. Com certeza, bem demais. A Thalitinha entrou dando muita mobilidade, movimentação. Foi bem demais. É um reforço que ganha o Flamengo ao longo dessa competição. E eu tenho um recado para você ligado aqui na Flá TV, porque o Nação BRB Flá, o banco digital do Flamengo, acabou de completar 2 milhões de contas abertas e segue avançando, oferecendo aos clientes os melhores seguros, plataforma de investimentos, programa de relacionamento exclusivo, lindos cartões com a cara do mais querido e muito mais. Vem com a gente e você vai conferindo aí o QR Code na sua tela. Você pode apontar seu celular e conferir mais informações. Tá aí na tela, ó, embaixo do nosso João Mércio. Você pode conferir mais informações do outro lado aí, ó. Sempre confundo também, João Mércio. Dá aquela confusão na cabeça, mas... Não, é porque aqui, a gente tá se enxergando na tela. É o meu braço direito, parece que é o braço esquerdo. Mas aí embaixo. Entenderam, tá aqui, ó. Tá aqui do lado, ó. Aqui do meu lado esquerdo. É só você colocar o celular aí e você tem mais informações. É a BRB. E a gente aqui, nesse pós-jogo, após mais uma vitória do Mengão, 2-0. Vitória que foi um pouco menor em relação às outras, né, João Mércio? Mas é aquilo. Vitória do mesmo jeito, 3 pontos. Muito importante somar 3 pontos. Então, é isso que vale, mais 3 pontos pro Mengão. É, minha vaidade é ver o Flamengo ganhar.
e viu de novo ganhar. E tá aí o quero-quero, que a Júlia Costa trouxe muito bem aí, agora sem ninguém no campo inteiro. A gente vai ver aí como é que foi essa partida, que como a gente já resumiu aqui bastante, Flamengo atacando 100% do tempo, Cabofrense defendendo 100% do tempo, conseguimos duas bolas na rede, poderia ter sido mais, mas está de bom tamanho também, uma bela vitória. E olha aí, ó, as jogadoras da Cabofrense também falando, tirando aquela foto, tietando as jogadoras do Flamengo. A gente viu aí, o Flamengo também é uma equipe acima das outras, né, as consideradas pequenas aí no Campeonato Carioca. Vem aqui também para aprender com as garotas rubro-negras. Sensacional ali a Pimentinha tirando foto. E a gente aproveita e roda os melhores momentos da partida. Mengão que venceu por 2-0. E a gente confere agora como é que foi essa partida. Uma partida, como falamos, né, de uma equipe só. Praticamente o Flamengo atacando, o Cabofrense defendendo o tempo todo. E o Flamengo, nas brechas que teve, nas poucas que teve, conseguiu fazer os gols, João. É, se não me engano, não tem nenhum melhor momento da Cabofrense, né? Acho que não teve nenhum chute a gol. E a gente viu aí no primeiro tempo muitos chutes de fora da área. Não teve nenhum de dentro da área, se não me engano. É, pouquíssimos, né? E a gente só conseguiu achar um espaço por conta da muita criatividade aí da Darlene, que achou um belo passe, e também da grande finalização aí da Pimenta. E você vê que foi apertado também, né, João? Foi. A Tati estava ali, a Daiane, foi, na verdade, estava em cima dela. É, o espaço não teve, de jeito nenhum. Não teve espaço ela nenhum arrumou momento o espaço, do jogo, né? Ela que conseguiu tirar, as duas ali tiraram o coelho da cartola, né? Achou um belo passe e uma bela finalização. E de resto, ó, só de fora da área. Bola parada também, bola, né, parada, ó. Tivemos três faltas aí perigosas, uma da Sorriso, uma da Darlene e a outra que foi aquele cruzamento da Sorriso que acabou saindo o gol, né? Aí foi a defesa da Dai na batida da Darlene. E aí na segunda falta, Sorriso bateu fechado. Ela até, no momento que ela comemora ali, ela olha pra ver se teve um desvio, né? Perguntou se alguém desviou. E aí sim ela comemorou do jeito dela, né? E o gol dela. Revelou aqui para nossa Júlia Costa que teve uma dedicatória aí. É. Para algum arroba, né? Não vamos, vamos deixar isso quieto. Será que a gente não sabe, né, João? Mas está registrado. Mas a pessoa deve estar assistindo. É, com certeza. E aí ela fez o gol, a bola passou por todo mundo, não teve desvio. Então, gol da Sorriso. E aí, na sequência, bola levantada. O Flamengo tentou de tudo que é jeito, né, João? Tudo que é jeito. E sempre de fora da área, né? Por não ter conseguido entrar na área. No segundo tempo, a gente teve até mais chances de dentro da área. Mas mesmo assim, tirando a goleira daí, que fez uma grande partida, tinha zagueira, tinha lateral, tava todo mundo dentro do gol. Vocês vão acompanhar no segundo tempo. O lance capital é aquela bola de cabeça, né? Que a Andressa bateu bonito. A Jayane entrou no segundo tempo muito bem, chutando de fora da área, driblando. Depois que ela foi mais pra ponta esquerda também, melhorou bastante ali o jogo do Flamengo. Ó, duas batidas já da Jayane de fora da área, uma de falta, uma num belo chute. Aí teve também a Kailane, bateu de longe. Aí o Flamengo insistindo nesse tipo de jogada, já que não conseguia penetrar tanto. Ó, essa talvez tenha sido o lance mais bem trabalhado do Flamengo. Uma inversão, a Jayane conseguiu um belo drible, tocou pro meio, a Darlene vinha batendo. Infelizmente a bola quicou um segundo antes da finalização. Mas uma boa jogada aí da Jayane. Fez bem esse tipo de lance, né? Olha, olha quantas jogadoras da Cabofrense dentro da pequena área, dentro da área. Ah lá, você só vê gente de branco ali, né? As 10 jogadoras praticamente recuadas. Então acaba diminuindo os espaços do Flamengo, que não tava com todo mundo no seu campo de ataque, né? As zagueiras estavam um pouco mais atrás. E aí mais chute de longe. O Flamengo insistiu bastante. E aí talvez a melhor chance também do Flamengo. Mais uma grande defesa da Dai. Chute da Rafa. E a Dai defendendo mais uma. Lançamento lindo também da número 4, a Cida. Foi bem demais na zaga. Até porque não teve tanto trabalho, né, defensivo. Pôde ir um pouco mais pra frente. Mais uma defesa. Essa também foi espetacular, né? Teve um desvio a queima-roupa. Olha lá, muito perto dela. E ela conseguiu espalmar por cima do gol. E aí provavelmente o último lance da Andresa, né? Ainda tem mais. Ela levanta, ó. É, teve o lance da Pimentinha, que a Pimentinha ainda tentou na briga com a Dai. Não conseguiu. E aí o lance da Andressa, que a gente falou, ó. Último lance que mostra como é que foi o jogo. O Flamengo atacando, mesmo batendo no ângulo, tirando a goleira. Tinha duas zagueiras ainda pra tirar a bola em cima da linha. Então esse foi o resumo aí. Pra quem acompanhou, chegou agora, só chegou no finalzinho. Esse foi o resumo da partida. Espero que vocês tenham gostado aí de mais uma vitória do Mengão. E ao vivo, exclusivo, com imagens pra você na Fla TV. Com certeza, né? Mais uma vitória do Mengão, 2-0 em cima da Cabofrense. Tinha vencido o Duque de Caxias 5-0, Barcelona 14-0 na última rodada e hoje venceu Cabofrense por 2-0
e tem pela frente Serra Macaense nesse próximo sabadão com transmissão aqui da Fla TV. Eu tenho um recadinho para você nesse pós-jogo. Você sabia que na campanha Anjo da Guarda, parte do seu imposto de renda vai para os esportes olímpicos e paralímpicos do Flamengo sem você gastar nada? É isso mesmo. E o melhor, com a sua colaboração gratuita, você pode ganhar até 3 mantos oficiais do Mengão. Então não perca tempo e seja um anjo da guarda. Para saber mais, aponte agora mesmo a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Então, mais um QR Code para você, ó. Aqui embaixo, ó. Agora fiz certinho, ó. Aqui, ó. Certinho, ó. Aqui embaixo você aponta e aí você tem mais informações do anjo da guarda para você ligado aqui nesse pós-jogo da Fla TV. E é isso, João Mércio. A gente vai chegando a mais um fim de transmissão e já projetando o próximo duelo. Sábado que vem, ó, para você não perder. Serra Macaense, 3 horas aqui no Cefam. Transmissão da Fla TV, quarta rodada do Campeonato Estadual, João. É isso, Serra Macaense também, que a gente está vendo aqui na tabela em 2 jogos. 7º lugar, ó. Teve uma derrota e um empate. Não teve uma campanha, a campanha da Cabo Frense era pior, né? Tinha sofrido mais gols. Mas a gente espera sempre assim, se for o Flamengo contra um time considerado pequeno, ou seja, sem ser um dos clássicos contra Botafogo, Fluminense ou Vasco, muito provavelmente o time vai vir para se defender, o Flamengo para atacar, tentando fazer uma grande vitória. A gente espera que seja parecido, né, o estilo de jogo com esse, mas que a gente consiga fazer mais gols aí, sair com um resultado um pouco mais elástico, porque o Flamengo tem time para isso, tem qualidade para isso e está preparado para isso. Exatamente, o que vale são os 3 pontos, 3 jogos, 3 vitórias do Flamengo, invicto 100% na competição, 9 pontos, está somando. Esses pontos são muito importantes para no final das 11 rodadas, se o Flamengo ficar em primeiro lugar, leva a Taça Guanabara. Então, a gente vai torcer certamente por isso. E ficando entre os 4 melhores, vai para a disputa da semifinal do Campeonato Estadual. É isso, Joãozinho. A gente vai chegando a mais um fim de transmissão. Prazerzaço estar ao seu lado. E, claro, até uma próxima oportunidade, João. Tamo junto, Thiago. Tamo junto, nação que acompanhou também. Mandar um abraço aqui para a Júlia, que estava lá na reportagem. E é isso, Fla TV é mais Flamengo pra você. Se inscreva no canal aí, porque é muito importante pra gente. Deixa o like, faz de tudo. E espalha pra rapaziada, ó. Sabe que tá rolando futebol feminino na Fla TV, o Campeonato Carioca Feminino? Tá mesmo, todos os jogos ao vivo com imagens pra vocês de graça. Tamo junto, nação. Obrigado aí que acompanhou. É isso, valeu demais todo mundo que esteve com a gente, ó. Deixou o like, a gente quase bateu a meta, mas certamente depois, quando esse jogo tiver na íntegra aqui na Fla TV, sempre bate a meta. Você pode ver depois, quem estiver vendo depois aí, deixa o like também, pô. Isso aí ajuda também de qualquer forma. Ainda dá tempo de bater essa meta enquanto você tá assistindo depois aí aqui na Fla TV. Então, fique aí com o duelo Flamengo e Juventude, né? Já estamos aí com o pré-jogo de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro e a gente volta numa outra oportunidade. Valeu a todos, até uma próxima. Fla TV é mais Flamengo pra você. Rubro-Negra. Você é flamenguista mesmo? Ainda? Então não perca a programação desta quinta-feira na Fla TV. Às 15h, você não pode perder os bastidores da final do Carioca de Basquete. Flamengo e Sodier Salgados, Mesquita, LSB. Às 17h, você vai pegar uma carona com os Migo e o Léo Pereira. Às 20h, tem bastidores de Flamengo e Juventude pelo Campeonato Brasileiro. E para fechar o dia, às 21h, tem o nosso tradicional resumão das atividades do futebol profissional. E aí, curtiu? Então não esquece de se inscrever no canal da Fla TV, deixar o seu like e ativar o sininho. Fla TV é mais Flamengo para você. Somos jovens.
e jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do norte e do sul. Somos do nordeste e do centro-oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte.